meus povos e minhas povas, aqui quem vos fala é o humorista Thiago Dias. E no vídeo de hoje nós vamos ter o quê? Um CD de piadas, volume 5. É 5 volumes, viu? Já temos 5 CDs. Nesse CD você vai ouvir piada de padre, de político, de jogador de futebol, de corno, de tudo que você imaginar você vai encontrar aqui. Então assista ele até o final, um CD com muita risada, muita comédia pra você se divertir. E essa é a única vez que eu vou aparecer agora, viu? Então antes de eu ir embora, eu quero pedir a sua contribuição pra você se inscrever no canal e clicar no gostei. Tem um botãozinho aqui do lado, você vai lá e clica no gostei. Se inscreve para não perder os novos vídeos, viu? Aqui no nosso canal nós temos vídeo terça e sexta-feira e eu não quero que você perda, tá certo? Se divirta, aproveite, assista até o final. Forte abraço, fiquem com Deus! E nasceu o filho daquele Cornélio. Duas semanas depois ele levou o menino no médico, chegou lá se queixando. Doutor, tem algum problema? Já faz mais de duas semanas que esse menino nasceu e até agora ele ainda não abriu o olho, doutor. Assim que o médico bateu o olho na criança, vê que se trata de um bebezinho mestiço, filho de japonês. Aí disse pro cara: olha, meu amigo, quem deveria ter aberto o olho era você, viu? O sujeito chegou no trabalho todo desanimado, se arrastando, nitidamente estressado. Como ele era um bom funcionário, o chefe chamou ele no canto e deu-lhe um conselho. Por que você não faz como eu? Quando eu estou assim, eu vou para casa e tomo uma boa ducha, faço amor com a minha mulher e logo depois eu estou me sentindo outro homem. O sujeito saiu disposto a seguir o conselho do chefe. Voltou no final da tarde todo animado. E aí, deu certo? Oh, se deu, realmente eu estou me sentindo renovado, estou me sentindo outro homem, bem como você disse, sua mulher é fantástica, viu? Numa cidadezinha do interior, um amigo avisa o colega: rapaz, sua mulher tá lhe traindo, viu? Na sua própria casa com o tal de Varte. Será? Te juro. Amanhã finja que vai trabalhar e se esconda no armário que você vai pegar eles no flagra. No dia seguinte, o corno se despede da esposa e retorna sem que ela perceba e entra dentro do armário. Não dá 5 minutos, ele observa atrás da frecha a esposa entrando no quarto com o tal de Varte. E já tirando a roupa, primeiro a blusa, depois o sutiã e pá. Os peitos caem logo no chão. Depois a saia, pá, a barriga cai logo no chão. Dentro do armário, o corno põe as mãos na cabeça e desesperado exclama: oh, meu Deus do céu, que vergonha do Varte. Um marido daquela famosa atriz pornô chega em casa um pouco mais cedo e surpreende-se com a sua mulher fazendo amor com 4 caras na cama do casal. Mas o que é isso? Não é nada não, meu bem, eu só estou estudando o roteiro do próximo filme. O chefe da repartição estava muito cabreiro com um dos seus funcionários. Sempre na quinta-feira o sujeito faltava ao trabalho e no dia seguinte não dava nenhuma satisfação. Até que numa semana ele pede para que um dos office boys, que na quinta bem cedinho, fosse à casa do funcionário e ficasse de butuca para ver o que era que ele fazia o dia inteiro. No final do dia o rapaz volta e relata para o chefe: bem, seu Galhardo, ele saiu de casa lá pelas 9, pegou seu carro e levou a sua mulher para passar o dia no motel. Ué, que estranho. E precisa faltar o trabalho para levar a própria mulher no motel? Seu Galhardo, eu posso lhe tratar como tu? Pode, mas por quê? Fica mais fácil pra eu explicar. O cara saiu às 9 da manhã de casa, pegou o teu carro e levou a tua mulher pro motel, entendeu? Depois de receber um telefonema da mulher, aquele intragável chefe de departamento levanta-se todo sorridente e anuncia: minha mulher está grávida! De algum lugar ouviu-se uma voz que dizia: e o senhor suspeita de quem? Um cara morreu e ao chegar no céu foi logo dizendo: eu devo a minha morte a um trem. Aí São Pedro lhe perguntou: foi desastre, meu filho? Mais ou menos, São Pedro. O marido dela perdeu o trem e voltou pra casa mais cedo. Dias antes do combinado, Teobaldo chega de viagem da Europa, louco de saudades pela mulher Suzana. Assim que entra no quarto, vai colocar a mala dentro do guarda-roupa e se depara com 6 homens lá dentro. Mas o que é que significa isso, Suzana? Um dos caras que tava dentro do guarda-roupa grita mais nervoso ainda: significa que tá na hora do senhor comprar um guarda-roupa maior. 6 homens aqui dentro, velho, tem que aguentar não.
Um amigo conversando com o outro e disse: rapaz, eu tenho uma sorte bárbara, viu? Por que, macho? Ganhasse na loteria? Nada disso, rapaz. Ontem à noite eu vinha saindo de um desses motelzinhos assim de alta rotatividade ali na barra, justamente na hora que minha mulher vinha entrando, rapaz. Graças a Deus que ela nem me viu. O marido chega em casa e diz pra sua mulher: querida, vamos ter que economizar. Teremos que dispensar a empregada. Você terá que limpar, passar, lavar e ainda aprender a cozinhar. A mulher indignada respondeu: tudo bem, querido. Então você aprenda a fazer amor que a gente dispensa o motorista. Um cara entrou na faculdade e começou a zoar com os amigos porque eles não estavam na faculdade. Ele chegou pra um e perguntou: Fernando, você sabe quem foi Tomé de Souza? E o amigo disse: não, eu sei que você não sabe. Também eu tô na faculdade e você não tá, né? E tu sabe quem é Toim? Não. É o cara que pega tua mulher toda noite quando tu tá na faculdade, besta. Um bêbado entrou no ônibus, parou no meio dele e falou: daqui pra trás todo mundo é corno, daqui pra frente todo mundo é viado. Então o homem musculoso se levantou e falou: ô, bêbado maluco, eu não sou corno não, hein? Imediatamente o bêbado respondeu: então passa pra frente pra não ter confusão. Existe também o corno burro. É aquele que segue a mulher o tempo todo, flagra a mulher saindo do motel com o Ricardão e exclama: eu não tô entendendo. O marido está dormindo com a sua mulher quando ela começa a sonhar alto: te amo, meu amor. O marido começa a sorrir e a mulher continua balbuciando: ai, ai, ui, ui, ai, devagar. E o marido sorrindo e pensando: ela me ama mesmo, está sonhando comigo. Logo em seguida a mulher se agita no sonho e grita: cuidado, o corno está chegando, se esconde. Um homem vai num motel com um amante e chegando lá se depara com o carro do seu sogro em uma das suítes. Como ele não se dava muito bem com o sogro, resolveu disfarçadamente riscar toda a pintura do carro. No dia seguinte ele vai na casa do sogro, vê o carro todo riscado e finge surpresa: o que foi que aconteceu, sogrão? O sogro responde: eu tô é com muito ódio. Ontem emprestei meu carro pra sua mulher na igreja e riscaram o carro todinho. Oração do corno manso: tomara que eu nunca seja, mas se for, tomara que eu nunca desconfie de nada. Mas se eu desconfiar, tomara que eu nunca tenha certeza. Mas se eu tiver certeza, tomara que eu não faça nada, que é pra não magoar os sentimentos da minha amada. Ao chegar em casa mais cedo, o marido encontra sua mulher pelada, deitada em cima da cama, respirando ofegantemente. O que houve, querido? O que houve? Você tá passando mal? Meu amor, eu acho que eu estou tendo um ataque cardíaco. O marido corre como louco para pegar o telefone para chamar a ambulância. Enquanto tentava desesperadamente discar o número, o filho dele disse: papai, tem um fantasma no banheiro. O cara foi até o banheiro, abriu a porta e encontrou uma pessoa coberta com um lençol. Ele puxa o pano e dá de cara com o melhor amigo, totalmente pelado. Indignado, o marido disse: pelo amor de Deus, Ricardo, minha mulher ali passando mal e você fazendo medo aos meninos, rapaz. Existe também o corno cururu. É aquele que a mulher chuta e ele volta. Duplamente desconfiado da mulher e da amante, Jorge resolveu mandar as duas num cruzeiro para depois investigar como cada uma das duas havia se comportado. Na volta, Jorge perguntou à sua mulher como é que foi a viagem, como eram os passageiros, o que eles faziam, até identificar a amante. E como era essa mulher mesmo? Ah, uma sirigaita. Não passou uma noite sequer sem aquela mulher dormisse com um homem diferente. Meio desconcertado, Jorge procura a amante e fez a mesma pergunta. Ah, meu amor, essa tal coroa era uma verdadeira dama. E Jorge lhe perguntou meio aliviado: como assim? Ora, ela subiu a bordo do seu marido e passou o cruzeiro inteiro, não saiu do lado dele nem um segundo. Ha ha ha!
A madame entrevista a candidata babá. Por que foi que você saiu do seu último emprego? Porque eu não queria mais dar banho no filho mais novo. Mas não era sua obrigação, não? Eu não acho não, madame. Um homão daquele, cheio de saúde com quase 25 anos. O gerente chama o empregado da área da produção. Caba forte, 1,90m de altura, 100kg, recém-admitido e inicia o diálogo. Qual é o seu nome? Eduardo. Olha, é o seguinte, eu não sei em qual espelunca você trabalhou antes, mas aqui nós não chamamos as pessoas pelo primeiro nome. É muito familiar e pode levar à perda de autoridade. Eu só chamo os meus funcionários pelo sobrenome. Ribeiro, Mato, Souza, e quero que me chame de Mendonça. Bem, agora eu quero saber, qual é o seu nome completo? Meu nome é Eduardo Paixão. Tá certo, seu Eduardo, pode ir agora. Steve, que nasceu sem orelhas, precisava contratar um novo gerente. Num belo dia ele marcou 3 entrevistas. O primeiro candidato era ótimo. Conhecia tudo o que precisava e era muito interessado. Porém, no final da entrevista, Steve lhe perguntou: você percebeu alguma coisa diferente em mim? E o cavaleiro respondeu: sim, eu não pude evitar de reparar que o senhor não tem orelha. Steve não apreciou sua franqueza e mandou-o embora. O segundo entrevistado era uma mulher. E ela era bem melhor do que o primeiro candidato. Porém, ele fez a ela a mesma pergunta: você percebeu alguma coisa diferente em mim? Assim, você não tem orelhas. Steve novamente se zangou e mandou ela embora. O terceiro e último entrevistado era o melhor dos três. Era um jovem recém saído da faculdade, era inteligente, boa pinta e parecia ser melhor do que os dois primeiros juntos. Steve estava tão ansioso que foi logo fazendo a pergunta: você percebeu alguma coisa diferente em mim? Para sua surpresa, o jovem respondeu: sim, o senhor usa lente de contato. Steve ficou chocado e disse: que observador incrível você é. Como é que é possível você saber disso? E o entrevistado com uma cara séria respondeu: bem, é porque é um pouco difícil usar óculos sem orelha, né? A madame chega em casa e fala logo pro seu empregado: Gaudêncio, tire o meu vestido. Ele obedeceu, com as mãos tremias colocou o vestido cuidadosamente sobre uma cadeira. Gaudêncio, agora tira as minhas meias e a minha cinta liga. Mais uma vez ele obedeceu sem dizer nada. Agora, Gaudêncio, eu quero que você tire o meu sutiã e a minha calcinha. Olha, cabisbaixo, o Gaudêncio obedeceu. Quando de repente a madame olhou pra ele e falou: Gaudêncio, se eu pegar mais uma vez você usando as minhas roupas, você tá despedido, viu? Um sujeito acaba de assumir o comando de uma importante multinacional. E no dia da sua posse, ele recebe 3 envelopes do seu antecessor. Abra cada um deles toda vez que se deparar com um problema difícil. Aconselha o ex-presidente. As coisas pareciam que iam caminhando bem, até que alguns meses depois, a empresa começa a dar prejuízo. Ele abre o primeiro envelope que estava escrito: culpe o seu antecessor. Ele se reúne com os acionistas, mostra gráficos e consegue provar que a culpa era dos seus antecessores. Animados com o discurso, os acionistas voltam a investir e logo a empresa se recupera. Alguns meses se passam e o lucro desaparece. Ele abre o segundo envelope que estava escrito: corte custos. Imediatamente ele reúne a diretoria e exige cortes drásticos em todas as áreas. No mês seguinte, os resultados já começam a ser satisfatórios novamente. Passa-se mais de um ano e novamente a empresa volta a dar prejuízo. Ele abre o terceiro envelope que estava escrito: prepare 3 envelopes. Um vendedor chegou numa cidadezinha do interior e, chegando ao único hotel, descobre que não há vagas. Suplica ao recepcionista qualquer lugar para ele poder dormir. E o recepcionista responde: olha, tem um quarto com 2 camas, onde está hospedado um sujeito que diz que gostaria de rachar despesa com alguém. Mas tenho que lhe avisá-lo que o sujeito ronca até demais. É tanto que os vizinhos telefonam pra gente se queixando que não consegue dormir. Sem problema, meu rapaz. Se eu fico com um quarto, preciso dormir. O recepcionista apresenta os hóspedes um ao outro e diz que o jantar está servido pra quem quiser. No dia seguinte, o vendedor desce ao restaurante para tomar café, contrariando as expectativas, está bem disposto. O recepcionista pergunta: o senhor conseguiu dormir? Sim, sem problemas. Mas e os roncos não atrapalharam, não? Nada, ele não roncou nem um minuto. Como assim? Bom, foi muito simples. O sujeito já estava dormindo quando eu entrei no quarto, então eu me aproximei da cama dele e dei um beijo na bunda dele, dizendo: boa noite, coisinha linda. E o sujeito passou a noite inteira sentado na cama olhando para mim assustado. Na casa de um cidadão, tocou o telefonema. Alô? Alô, senhor Guilherme? Sim. Senhor Guilherme, aqui da companhia telefônica, estamos ligando para o senhor para oferecer uma promoção de 1.382 minutos, onde o senhor tem direito. Desculpe, minha filha, mas com o que é que eu tô falando? Aqui é a Rosicleide Judite, estamos ligando. Rosicleide, me desculpe, mas para nossa própria segurança, eu gostaria de conferir alguns dados antes de continuar a nossa conversa. Pode ser? Bem, pode. Você trabalha em qual área nessa companhia? Telemarketing proativo. Você tem número de matrícula nessa companhia? Senhor, desculpe, mas eu
eu não creio que essa informação seja necessária. Ah, pois então, vou ter que desligar. O que eu não posso ter segurança que eu falo com a funcionária da companhia telefônica, mas eu posso garantir. Além do mais, sou sempre obrigado a fornecer os meus dados a uma legião de atendentes sempre que tento falar com essa companhia. Minha matrícula é 6676159. Só um minuto enquanto eu verifico aqui. 2 minutos e nada. Só mais um momento. 5 minutos. Senhor. Só mais um momento, por favor, que nosso sistema tá lento hoje. Mas, senhor... Pronto, Rosicleida. Obrigado por haver aguardado. Qual o assunto? Aqui é da companhia telefônica. Estamos ligando para o senhor para oferecer uma promoção de 1.382 minutos, onde o senhor tem direito a falar 1.300 minutos e ganhar 82 minutos totalmente grátis, além de enviar 372 torpedos totalmente grátis. O senhor está interessado, senhor Guilherme? Rosicleida, eu vou ter que transferir você para minha esposa, porque é ela quem decide sobre a alteração nos planos de celulares aqui de casa. Por favor, não desligue, pois essa ligação é muito importante para nós, viu? Nisso, o cara deixou o telefone celular dele em frente ao aparelho de som, que deixou tocando aquela música Festa do AP do Latino tocando repetidamente e foi direto pro bar tomar uma cervejinha. Numa lanchonete do interior, o dono decidiu que ele mesmo ia fazer a própria publicidade. Colocou um anúncio dizendo: temos todos os tipos de sanduíche. Um cliente muito brincalhão vindo da cidade grande pediu: por favor, eu queria um sanduíche de elefante. O dono, depois de refletir um pouco, pergunta em alta voz: ei, mas alguém vai querer sanduíche de elefante? Como ninguém respondeu, ele se virou pro freguês e respondeu: olha, meu amigo, sinto muito, mas eu não posso abrir um elefante só para o senhor. Um amigo perguntou pro outro: cara, você nunca tira férias? Não, de jeito nenhum. Eu não posso me afastar da empresa. Por que, cara? A empresa não pode passar sem você? Poder até pode, né? Mas eu não quero que eles descubram isso. O psicólogo fazia testes para admissão de novos candidatos em uma empresa de seleção. O senhor pode me contar até 10, por favor? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Por que que o senhor contou de trás para frente? É que eu trabalhava na NASA. Sinto muito, mas está reprovado. Entra o próximo. O senhor pode me contar até 10, por favor? 1, 3, 5, 7, 9, 2, 4, 6, 8, 10. Por que que o senhor contou primeiro os ímpares e depois os pares? É porque eu trabalhava com carteira. Sinto muito, mas está reprovado. Entra o próximo. Antes de começarmos, por favor, me diga uma coisa. O que o senhor fazia no emprego anterior? Não, eu era funcionário público. Ok, o senhor pode me contar até 10? É claro. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, valete, dama, reis e ais. Na antiga Constantinopla havia um homem que exercia a função de bobo da corte. Certo dia ele cometeu um gafe que ofendeu profundamente o seu senhor e por isso ele foi condenado. No entanto, logo depois o sultão chamou ele na presença e disse: em virtude das suas piadas que você me contou durante anos, vou permitir que você escolha como você prefere morrer. Oh, bom sultão, se é assim eu gostaria de morrer de velhice. Uma mulher muito charmosa e atraente entra num bar. Chega para o barman e pede para ele se aproximar. Quando ele chega perto dela, ela começa a acariciá-lo, a barba e o cabelo, passando e repassando os dedos carinhosamente e pergunta-lhe: você é o proprietário? Sou não, senhora. Você poderia chamá-lo ele para mim? Preciso falar com ele. E ela continua alisando o cabelo do barman. Acho que não poderia ajudá-la, pois ele não tá aqui hoje não. Mas eu posso fazer alguma coisa por você? Mas é claro que pode. Preciso que você lhe dê um recado. Ela responde massageando a barba e enfiando dois dedos na boca do barman e deixando que ele chupe os dedos dela levemente. Diga para aquele safado que tá faltando papel higiênico e sabonete pra lavar as mãos no banheiro das mulheres. Após a partida de futebol, os jogadores vão para o banheiro. Tem muita gente esperando para tomar banho e é aquela confusão. Um dos jogadores está apressado e resolve ir no banheiro das mulheres. Parece que lá está desocupado. Chega lá, confirma que não tem nenhuma mulher e entra no box. Ele termina o banho e sai do box enxugando a cabeça com a toalha. Ele sai do banheiro do jeito que estava tomando banho, nu. Enquanto ele estava com a toalha secando a cabeça, enxugando os cabelos, cobrindo o rosto, 4 mulheres entram no banheiro e ele não percebe. As mulheres ficam surpresas com aquela intrusão e conversam bem baixinho. Quem é esse? Teu marido é que não é. É verdade, nem o teu. Esse aí nem sócio do clube é. Música.
Portugal resolveu provar que essa história de português burro era tudo invenção. Reuniu 50 mil portugueses em um estádio de futebol em Lisboa para um teste. O locutor pediu um voluntário para o teste e foi lá Manuel. Senhor Manuel, me diga quanto é 3 mais 3? Ora pois, é muito fácil, é 7. Sinto muito, mas... A multidão começou a gritar e berrar. Mais uma chance, mais uma chance. E o locutor concordou. Então me diga quanto é 2 mais 2? Ora, é fácil, ora pois. É 5? Não, eu realmente... E a multidão começou. Mais uma chance, mais uma chance, mais uma chance. Tudo bem, pela última vez, quanto é 1 mais 1? Ora pois, 2. E a multidão prontamente começou a gritar. Mais uma chance, mais uma chance. Um homem tinha 2 ingressos preferenciais para a final da Copa do Mundo. Quando ele chega no estádio e se senta, outro homem nota que o lugar do lado está vazio. Ele se aproxima e pergunta se o assento está ocupado. Não, não está ocupado não. Assombrado, o outro homem lhe diz: é incrível. Quem em seu perfeito juízo tem um lugar como este para a final da Copa do Mundo? O evento mais importante do mundo e não usa. O homem olha para ele e responde: bom, na realidade o lugar é meu. Eu comprei há 2 anos. Minha esposa viria comigo, mas ela faleceu. Esse é o primeiro mundial que assistiria juntos, desde que nós somos casados. Surpreso, o outro homem lhe disse: ô, rapaz, que pena isso ter acontecido, é terrível, mas você não encontrou outra pessoa que pudesse vir no lugar da sua esposa, não? Um amigo, um vizinho, ou um parente, ou qualquer outra pessoa que usasse esse assento? O primeiro homem balança a cabeça negando e diz: não, todo mundo decidiu ficar no velório. Fernando Henrique vai à festa do 145º aniversário de Roberto Marinho, mas ao chegar na entrada da super mansão, percebeu que ele tinha esquecido a sua carteira. Desculpe, mas sem convite não posso deixá-lo entrá-lo, alegou o porteiro todo educado. Mas eu sou Fernando Henrique Cardoso, sociólogo e presidente da república. Então me mostre seus documentos. É que justamente isso, eu esqueci os meus documentos dentro da minha carteira, rapaz. Desculpe, mas eu não vou poder deixar o senhor entrar. O que é isso? O senhor nunca me viu na televisão, olhe bem pra minha cara. De fato, o senhor é muito parecido com o presidente. Dentro, mas sabe como é que é? Existem muitos sósias por aí, né? O senhor vai ter que me provar que é o senhor mesmo. Mas o que é que você quer que eu faça, homem? Eu não sei, o Pelé também esqueceu seus documentos, eu lhe dei uma bola de futebol, ele fez uma demonstração e logo me convenceu. O Oscar também esqueceu seus documentos, eu lhe dei uma bola de basquete, ele fez uma demonstração e provou que era o grande Oscar. Pô, mas eu não sei fazer nada. Ok, pode entrar, o senhor B. A freira estava andando pela rua enquanto de repente uma loira lhe ofereceu carona. Muito agradecida, ela aceitou e entrou no carro. Uma reluzente Ferrari vermelha com estofado de couro. Que carro belo a senhora tem! Deve ter trabalhado arduamente para ter comprado, não é mesmo? Na verdade, não foi bem assim, irmã. Na verdade, eu ganhei de um empresário que dormiu comigo por um tempo. A freira ficou muito chocada, mas não disse nada. Então ela olha para o banco traseiro e vê um belo casaco de Vison. Nossa, seu casaco de peles é muito bonito. Deve ter custado uma fortuna, hein? Na verdade, nem custou muito. Ganhei por causa de algumas noites que eu passei com um jogador de futebol. Então a freira não falou mais nada durante toda a viagem. Chegando no convento, ela foi para os seus aposentos tomar um revigorante banho, quando de repente alguém bateu na porta. Quem é? Sou eu, o Padre Afonso. Ela sai do banho, veste o roupão e vai até a porta e diz: quer saber de uma coisa? Vai se catar, você e suas balinhas de menta. Tarde de domingo, futebol de vaza em Lisboa. A certa altura, um dos jogadores vai cobrar um escanteio e o gandula, muito sacana, coloca uma pedra no lugar da bola. O cobrador do escanteio toma a distância, corre e pimba! Meteu uma bicuda na bola, ou melhor, na pedra. Cai no chão e começa a gemer, mas logo está dando gargalhadas. O gandula, indignado, pergunta: você acabou de chutar uma pedra, rapaz? Por que é que você tá rindo? Ora, pois estou rindo daquele imbecil que fez o gol de cabeça. Dois times de futebol feminino, um só de mulheres morenas e outro só de mulheres loiras, contrataram um ônibus de excursão de 2 andares para um torneio em outra cidade. O time das morenas foi no andar de baixo e o time das loiras foi no andar de cima. As morenas do andar de baixo viajaram fazendo a maior festa, até que uma delas notou que o andar de cima estava muito quieto. Quando a morena chegou no andar de cima, ela viu que todas as loiras estavam congeladas de pânico, segurando fortemente os braços nas poltronas e todos olhando para frente. A morena perguntou: o que é que está acontecendo aqui? Nós estamos fazendo uma festança lá embaixo? Uma das loiras se vira e responde: é, mas lá vocês têm motorista, né? O
caminhoneiro, depois de 12 horas de viagem ininterrupta, parou num boteco para esticar as pernas e pedir uma cerveja. Assim que o dono encheu o copo, doido para jogar uma conversa fora, ele começou: "Você viu essa história do Frei Galvão?" E o dono do bar lhe respondeu: "Olha, o senhor não me leva mal, mas eu não gosto que falem de religião aqui no meu bar." "Tudo bem." Alguns minutos depois, o cara perguntou: "E o Vanderlei Luxemburgo, você acha que vai dar certo?" E o dono do bar respondeu de novo: "Desculpe-me novamente, mas eu também não gosto que falem de futebol aqui no meu bar." O sujeito coçou a cabeça, tomou mais um gole de cerveja, deu uma pausa e disse: "E essa bandalheira que está acontecendo no governo, você tem acompanhado?" "Por favor, nada de política aqui também." O sujeito se irritou e disse: "E sexo? Aqui pode falar no seu bar?" "De sexo pode, claro que pode." "Então vá se lascar." Ao lado do estádio de futebol, o policial vê um senhor em cima de uma árvore. "Ei, velho, sai daí! Se quiser assistir o jogo, compra ingresso e entre no estádio." "Mas eu acabei de sair de lá. Eu sou o juiz." Os melhores jogadores sul-americanos de todos os tempos estavam em um avião, indo para o Rio de Janeiro, mais precisamente para o Maracanã, onde haveria um jogo do século. Dentro desse avião estavam todas as estrelas latinas do futebol. E como acontece na maioria das piadas sem graça de avião, ocorre uma pane que leva todos os atletas ao desespero. Aeromoça avisa que o avião está perdendo altura com excesso de peso e vai ter que se livrar dos equipamentos e da bagagem. Lá se vão os uniformes, bola, chuteira, mala e tudo que os jogadores levavam. Instantes mais tarde, a aeromoça volta chorando e diz com muita lástima: "Vidas humanas terão que ser sacrificadas para que o avião não caia." Então os jogadores, sem escolha, fazem uma fila para pular. O primeiro é Solano: "Por amor ao Peru!" e pula. Depois vai Salas: "Por amor ao Chile!" e pula. Depois vai Chilavé: "Por amor ao Paraguai!" e pula. Aí chegou a vez do Pelé: "Por amor ao Brasil!" e empurrou Maradona. O cara entrou no bar e ouviu um gago conversando sobre futebol. Esse time não tá com nada." Pra sacanear o coitado do gago, o cara fez uma aposta com ele: "Ô gaguinho, se você for até o balcão e pedir uma cerveja sem gaguejar, eu te dou R$100. Jura? Pode ir, tô falando." O gago respirou fundo, chegou no balcão e pediu de uma vez: "Me dê uma cerveja?" O barman olhou pra ele e perguntou: "Brahma, Antarctica, Kaiser, Skin, Cariol?" E o gaguinho respondeu: "Agora lascou. Um cara estava assistindo um jogo de futebol no estádio, quando de repente sentiu alguém apertando seu ombro. Ele olhou para trás e viu um sujeito baixinho que lhe sorria. Voltou para assistir o jogo de novo. Alguns minutos depois, ele sentiu o aperto no ombro novamente. Ele olhou para trás com a cara de poucos amigos e lá estava o baixinho sorrindo. Pouco tempo depois, outro aperto. Então ele se virou para trás, botou o dedo na cara do baixinho e disse: "Escuta aqui, se você apertar meu ombro novamente, eu vou dar um chute nas suas partes, viu?" O baixinho esboçou um sorriso sem graça, mas ficou quieto. 2 minutos depois, um novo apertão. O sujeito perdeu a paciência e deu um tremendo chute na virilha do baixinho. E como o baixinho ficou quieto, o cara lhe perguntou: "Eu te dei um chute aí nas suas partes tão forte que até meu pé tá doendo e você parece que não sentiu dor nenhuma. Como é que é isso?" E o baixinho explicou: "É que eu sou um alienígena. Não tenho partes íntimas, por isso não senti nada." "Você não tem partes íntimas, não? E como é que vocês fazem sexo lá no seu planeta?" "Assim, ó, apertando no ombro do outro." A Federação de Futebol anuncia uma seleção para árbitros. Muitos se inscrevem e no dia marcado os candidatos organizam uma fila. O presidente da federação vai iniciar as entrevistas e diz: "Chama aí aquele filho de uma mãe, o primeiro da fila." O candidato reage ao insulto e responde: "Peraí, ó, eu não sou." O presidente interrompe e diz: "Esse não serve não, chame outro filho de uma mãe, o segundo da fila." No avião, o piloto do avião fala: "Agora todos olhem para baixo, vocês estão vendo a cidade de Iporanga, que tem 6 mil habitantes." Um passageiro vai até a cabine do piloto e diz: "Fiquei sabendo que nessa cidade só tem quem que jogador de futebol." O piloto, visivelmente irritado, diz: "Mas minha mãe mora lá." "E qual é o nome da sua mãe?" "Maria Josefina." "Cara, dizem que ela bate um bolão, sabia?" Dihan, um jogador do Rio Grande do Norte, meio agalegado, sarará, era entroncadinho e tinha as pernas curtas. Alguns anos atrás, quando o Clube Atlético Potengi ainda jogava no Machadão contra o Potiguar de Currais Novos na segunda divisão do Campeonato do Rio Grande do Norte, um jogador atleticano se destacava fazendo dribles desconcertantes, lançamentos perfeitos e fazendo gol. O narrador da Rádio Poti não cansava de gritar: "Dihan é um craque, Dihan é uma revelação do futebol norte-riograndense." Era Dihan pra cá, Dihan pra lá. No final do jogo, o
clube do Atlético Potengi perdeu por 3-1. Mas o destaque daquele jogo foi o jogador de Ram. Vendo todo aquele sucesso do jogador atleticano, um jovem repórter da Rádio Poti foi fazer uma entrevista com o craque na beira do gramado e foi logo perguntando: "O senhor tem parentes na França? Esse seu nome é descendência francesa?" O jogador, olhando espantado para o repórter, responde: "Não, senhor, meu apelido é Bunda de Ram. Mas como não pode falar bunda no rádio, eles abreviaram e botam só de Ram." Um casal estava assistindo um espetáculo de balé, quando de repente, assim, do nada, o marido começa a rir, a rachar o bico de verdade. "Por que você está rindo?" Não é nada demais não, meu amor. Só estava imaginando qual seria a reação do público se de repente eu subisse ali no palco e começasse a fazer amor com uma das bailarinas. A mulher, apesar da ira no começo, no meio e no fim, não fez nenhum comentário. Até que um minuto depois ela começa a rir também. "Ué, por que você tá rindo agora?" "Não é nada demais não, amor. É porque eu estou imaginando como seria a sua reação se o público resolvesse pedir bis." No meio de uma viagem, o casal de velhinhos para num posto de gasolina para abastecer o carro. "Quantos litros?" "Enche o tanque aí, meu filho." Nisso, a velhinha perguntou: "O que foi que ele disse, Antônio?" "Ele perguntou quantos litros eu quero colocar no tanque." "E vocês estão indo pra onde, hein?" "Pra Assis visitar uns parentes nossos." "O que foi que ele disse, Antônio?" "Ele perguntou pra onde é que nós vamos." "Assis? Eu nasci lá, uma cidade legal, cheia de mulher bonita. Antônio, o que foi que ele disse?" "Ele disse que nasceu em Assis. Namorei com uma garota lá que se chamava Dalva. Linda de morrer, mas era muito safada. Fez amor com a cidade inteira." "O que foi que ele disse, Antônio?" "Ele disse que conhece você." O casal tinha arrumado uma empregada que era uma maravilha. Até que um dia eles chegaram em casa e encontraram Maria com as malas na mão. "Eu vou me embora." Eles protestaram e ela confessou que estava grávida. 2 horas de conversa depois, eles resolvem adotar a criança. Passou-se um bom tempo e Maria continuou lá, eficiente. Em uma outra ocasião, eles estavam chegando em casa de novo e se deparam com a mesma cena. Maria com a mala na mão. "Eu vou me embora, engravidei de novo." "Tudo bem, Maria, fica que a gente adota esse também." E o tempo passa e a cena se repete pela terceira, pela quarta e pela quinta vez. Até que um certo dia o casal ia chegando em casa e encontrar Maria com a mala na mão. "Eu vou me embora." "Não, Maria, pelo amor de Deus, dessa vez chega, 6 crianças já é demais." "Não, madame, eu não tô grávida dessa vez não." "Então por que que você está querendo ir embora dessa vez?" "Eu gostava muito de trabalhar aqui pra senhora, sabe? Mas agora esse emprego tá ficando cada dia pior. Eu detesto trabalhar em casa que tem muito menino." O casal vai ao médico, ao chegar lá, a esposa reclama com o médico: "O meu marido está sofrendo de ejaculação precoce, doutor." E o médico, se virando para o marido, interrogou: "Então, o que é que o senhor tem a dizer?" "Não, pra mim isso é mentira, doutor. Quem tá sofrendo é ela." Tinha um casal de gaguinhos que estavam brigando, querendo terminar o namoro. "Você mijou, você mijou, você me jogou fora. E você, que não cagou, que nunca gostou de mim." Um sujeito estava andando pela rua quando viu um casal brigando. A moça correu em sua direção e gritou: "Me ajude, meu marido já jogou 2 pedras em mim." O sujeito conseguiu segurar o homem nervoso e perguntou: "Meu amigo, por que é que você jogou 2 pedras na sua mulher, homem?" "Oxe, porque eu errei a primeira, né?" Um casal adorava passear de barco. Todos os finais de semana iam pra praia, alugavam um barco e passavam o dia todo em alto mar. Um dia o sujeito começa a pensar na possibilidade de acontecer algum acidente e resolve treinar a mulher. "Querida, vamos fingir que eu estou tendo um infarto. Você pega o leme e vê se consegue levar o barco até o porto de volta." O sujeito deita-se no convés e, pra sua surpresa, a mulher consegue manobrar o barco e pilotá-lo direitinho até chegar em terra firme. Naquela mesma noite, chegam em casa e o marido liga a TV e se estatala no sofá. A mulher chega próximo a ele e diz: "Querido, vamos fingir que eu estou tendo um infarto. Vá até a cozinha e vê se você consegue preparar o jantar." O sujeito, meio esquisitão, casa-se com uma loira gostosíssima e vai passar a lua de mel na Europa. Um mês depois, os dois voltam pra casa e a esposa queixa-se com a mãe: "Mamãe, o Ricardinho não tocou em mim durante toda a viagem. Eu continuo virgem." "Mas não é possível, minha filha. Eu vou pedir pra seu pai conversar com ele." No dia seguinte, o tal Ricardinho estava sentado diante do sogro. "E aí, Ricardinho, como é que foi a viagem?" "Ah, foi ótima, seu Alberto. A sua filha adorou." "E como é que estava Roma?" "Linda e eterna, como sempre. A sua
filha adorou. E Paris? Muito romântica como sempre, os cafés, os bistros, a sua filha adorou. E a Espanha? Ah, fomos ver a tourada, sua filha adorou. Escuta aqui, Ricardinho, vamos direto ao assunto. O que a minha filha adora mesmo é um homem. Cruze, seu Alberto, e quem é que não gosta, né? A esposa se despede do marido que vai passar 90 dias no exterior. Não se esqueça de mandar notícias todas as semanas, meu amor. O marido, pra tirar uma onda, respondeu: você prefere por carta ou telegrama? Não, meu amor, pode ser por transferência bancária mesmo. Depois de usar um completíssimo kit de cosméticos que garantem alguns anos a menos na aparência, a mulher, beirando os 40, se vira para o maridão e diz: querido, me fale honestamente, que idade você me dá agora? O marido, analisando a sua esposa, respondeu: deixa eu ver. Olhando para o seu rosto, eu lhe dou 20. A sua pele, 18. E o seu cabelo, uns 25. Ai, meu bem, você é um amor. Calma, que eu ainda não terminei de somar tudo, não. Onze horas da noite, o marido entra no quarto com um comprimido e um copo d'água na mão. Querida, eu trouxe o seu comprimido pra dor de cabeça. Comprimido? Você tá maluco, Juvenal? Eu não estou com dor de cabeça, não. Ah, não? Que bom. Era exatamente isso que eu queria ouvir. Um português estava reunido com os amigos quando eles começam a falar sobre lição de moral. E um dos amigos diz: outro dia eu estava na rua quando vi um moleque de 12 anos comendo um doce. Quando ele acabou, jogou o papel no chão. E os amigos lhe perguntaram: e o que foi que você fez? Eu peguei ele pelo braço, fiz ele pegar o papel, levei até uma lata de lixo e disse pra ele: é aqui que se joga. O português não se conteve e continuou a história: ora, pois comigo aconteceu também, mas foi com um homem. Eu cheguei na minha casa e falei pra Maria: Maria, parece que tem alguma coisa dentro do guarda-roupa. E quando eu abri a porta do guarda-roupa, vi um homem pelado agachado dentro dele. E os amigos lhe perguntaram: e o que foi que você fez? O português olhou sério para os amigos e disse: eu peguei ele pelo braço, levei até o banheiro, mostrei a privada e disse: é aqui que se caga e não dentro do meu guarda-roupa. A esposa estava lavando louça enquanto o marido tomava uma cerveja sentado no sofá. De repente, o marido se vira para a esposa e pergunta: amor, o que é que você fazia antes de casar comigo? Lá da cozinha, sem pensar duas vezes, a mulher respondeu: eu vivia. A esposa tava danada andando pela casa com o chinelo na mão e o marido pergunta: o que é que você tá fazendo, mulher? Eu estou matando baratas. Mas o exterminador não vem amanhã, homem? Eu sei, mas eu não quero que ele pense que tem barata aqui em casa. O marido, todo empolgado na manhã de sábado, começa a se esfregar na mulher, mas ela diz: pode parar que hoje eu estou naqueles dias. Então eu vou aproveitar pra pescar, posso? Claro, querido. O marido arruma as tralhas, entra no carro e sai cantando um sertanejo: que pesca que nada, vou beijar na boca, ver a mulherada na madrugada ficando louca. Dois irmãos gêmeos eram casados com duas irmãs também gêmeas. Os dois irmãos eram parecidos, mas as duas irmãs eram praticamente idênticas. Sendo que uma delas tinha uma pintinha no pé, que era a única diferença visível entre as duas. Uma noite, os dois casais saíram para uma festa e, após beberem muito, voltaram para suas respectivas casas sem perceber que as esposas haviam sido trocadas. Quando o primeiro casal já estava se preparando para fazer amor antes de dormir, o marido decidiu se ajoelhar para rezar. Ao se abaixar, o marido viu a pinta no pé da mulher e logo pensou: nossa, eu não acredito que trocamos as esposas. E foi correndo pra casa do irmão. Veja só, quase que acontece uma tragédia. O que foi que houve, homem? Antes de eu ir para os finalmente com minha mulher, eu me ajoelhei pra rezar quando percebi que na verdade eu estou é com a sua mulher. Eu só percebi porque ela tinha uma pintinha no pé. Mas você é muito azarado. Por quê? Na minha casa ninguém rezou nada, não. Meu pai outro dia estava assistindo o vídeo de casamento dele de trás pra frente. Me aproximei dele e perguntei: pai, por que o senhor está assistindo o vídeo de casamento do senhor do fim para o início? Ah, meu filho, porque a minha parte favorita é quando eu pego a aliança da sua mãe de volta, saio do altar com um sorriso no rosto.
Um casal muito pobre estava na rua esperando o ônibus, quando um gambá passa vagarosamente ao lado do homem que tem uma ideia. Vamos pegar esse gambá pra casa pra gente jantar? Jamais vamos conseguir levar isso no ônibus. Onde é que a gente vai colocar esse bicho? É só você colocar embaixo da sua saia. E a catinga? Ah, o gambá que se dane. À noite, enquanto o marido lia um jornal, a esposa comentou: os nossos vizinhos, o casal que mora aí na frente, parecem dois namorados. Ele sempre que regressa à casa, tenho reparado que traz um presente. E de manhã ao sair, ele dá vários beijos na sua esposa. Por que é que você não faz o mesmo? Querida, não posso fazer um negócio desse não. Eu nem conheço a mulher. O homem chega em casa com uma mala cheia de dinheiro e começa a dar instruções para a esposa. Tire a blusa. A mulher tirou a blusa. Tire a saia. A mulher tirou a saia. Tira a calcinha e o sutiã. A mulher tira a calcinha e o sutiã. E por fim o marido diz: pronto, agora sim pode me ajudar a contar o dinheiro. Não confio em você. Certo dia, o marido estava andando com a sua esposa pelo condomínio onde moravam e o marido lhe disse: olha aí, mulher, como esse síndico tem mau gosto. Essas cores que ele escolheu para o condomínio são horríveis. É, ele é muito deselegante. Acredita que ele ontem me chamou de gostosa? Tá vendo aí? Eu tô dizendo que ele tem mau gosto. Para ver a reação do marido, uma mulher escreveu em um papel: fui embora, não volto mais. Escondida debaixo da cama, a mulher esperou que o marido chegasse. Ele entrou no quarto, viu o papel, escreveu alguma coisa no papel e pôs-se a cantar, todo satisfeito. Alguns minutos depois, ele pegou o celular e ligou para alguém: amor, estou indo embora agora. A louca foi embora, estou a caminho, te amo muito. Logo ele pegou o carro e saiu. Louca de raiva, a mulher sai debaixo da cama e lê o que estava escrito: consigo ver seus pés. Fui na padaria comprar pão. Depois de 5 anos juntos, a esposa encontra em cima do guarda-roupa R$7.500 e 4 ovos. Vai correndo perguntar ao marido o que significa aquilo e ele disse: durante 5 anos juntos, toda vez que você me fazia uma raiva, eu botava um ovo em cima do guarda-roupa. A esposa ficou toda contente por ter apenas 4 ovos em cima do guarda-roupa. Ele perguntou: e esses R$7.500, o que é que significa? Toda vez que completava uma dúzia, eu ia lá e vendia. O namorado chegou pra namorada e perguntou: amor, você me ama? É claro que sim, querido. Ah, pois então prove. Amor, nós somos como o telefone e o chip. Eu sou o telefone e você é o chip. Então eu sem você eu não funciono. O namorado todo emocionado disse: que romântico. E a namorada pensou: se ele soubesse que esse telefone funciona com 2 chips. Amor, eu estou grávida. Que boa notícia, querida. Você não está zangado? Claro que não estou. Por quê? Porque na semana que eu engravidei, eu tinha me esquecido de tomar a pílula. Isso é normal, não se preocupe não. Isso acontece na vida. Eu vou procurar um emprego que tenha um salário melhor. Eu te amo muito. Eu também te amo. Já se passaram 3 anos e o pai ainda não voltou. Pense num lugarzinho difícil de arrumar emprego. Ontem de noite ligaram para um amigo meu às 3 horas da manhã dizendo que tinham sequestrado a esposa dele e se ele não pagasse 10 mil eles a matariam. Aí ele respondeu: meu amigo, são 3 da manhã, eu estou muito cansado e ela tá dormindo aqui do meu lado. Mas liga amanhã de manhã que esse negócio muito me interessa, viu? O filho pergunta para o pai: papai, de onde nós viemos? Meu filho, nós somos descendentes de Adão e Eva. Mas a mamãe falou que nós temos um ancestral primata em comum com os macacos. Meu filho, uma coisa é a minha família, outra coisa é a família da sua mãe. Numa pequena cidade do interior havia um padre muito famoso. Certo dia ele precisou ir embora e o povo da cidade resolveu fazer uma festa pra ele. O prefeito iria fazer um discurso. Quando deu a hora da festa estavam todos lá, menos o prefeito. Passada meia hora o povo estava impaciente e o prefeito ainda não havia chegado. Então o padre resolveu fazer um discurso. Meus irmãos, quando eu cheguei a essa cidade,
A primeira pessoa que se confessou comigo falou que havia feito coisas horríveis. Bebido feito um condenado, fumado como um doido e visto milhões de filmes pornográficos. Logo pensei que aqui só havia homens como esse. Mas quando conheci o povo trabalhador e honesto, mudei minha opinião. Quando o padre acabou de falar, o prefeito chegou, pediu perdão por ter se atrasado e disse: quando esse padre chegou, eu tive a honra de ser o primeiro a se confessar com ele. Um homem estava sendo apedrejado, eis que então apareceu um padre e disse: quem nunca errou, que atire a primeira pedra. Então veio um português e acertou uma pedra bem no meio da testa do homem que estava sendo apedrejado. O padre, meio chateado, se virou e disse: meu filho, você nunca errou. E o português respondeu: ora pois, a essa distância não. Tinha um padre em uma pequena cidade que ele acreditava muito em espíritos. Quando um dia ele foi passar em frente a um cemitério à meia-noite, quando de repente ele ouviu uns ruídos. Ele ficou com medo, rezou umas 30 Ave Maria, 15 Pai Nosso e criou a coragem de perguntar: o que essa pobre alma está precisando? E a pobre alma respondeu: papel higiênico. Chegaram juntos no céu um padre e um motorista de ônibus. Chegando lá, São Pedro recebeu os dois e mandou que o motorista fosse direto pro céu. E disse que o padre deveria esperar um pouco, porque provavelmente iria passar pelo purgatório. O padre, indignado, perguntou: mas peraí, eu sou o padre, terei que passar pelo purgatório e esse cara aí vai direto pro céu? São Pedro, calmo e sereno, falou: serviços prestados a Deus. Você, quando rezava a missa, todo mundo dormia. Ele, quando dirigia o ônibus, colocava todo mundo pra rezar. Uma mulher entrou na igreja pra se confessar com aquele padre muito sacana. Padre, meu marido é um filho de uma égua. Não diga isso, minha filha. Afinal, ele é seu marido. Mas ele é um filho de uma égua mesmo, seu padre. Veja só o que ele me aprontou. Ontem eu estava deitado no sofá vendo televisão. Ele chegou e colocou a mão na minha perna. Mas eu também estou colocando a mão na sua perna e não sou o filho de uma égua. Depois, seu padre, ele levantou a minha saia. Mas eu também estou levantando sua saia e não sou o filho de uma égua. Mas depois ele tirou minha calcinha. Mas eu também estou tirando sua calcinha, não sou o filho de uma égua. Mas depois ele fez amor comigo. Eu também tô fazendo amor com você e não sou o filho de uma égua. Mas padre, depois de fazer amor comigo, ele disse que estava com AIDS. Ah, filho de uma égua. Na aula de catecismo, o padre repreende Joãozinho por ter roubado um santo na capela e fica horas falando sobre o assunto. Muito bem, Joãozinho, agora que eu já lhe expliquei o que é um ladrão e que isso é uma coisa muito feia, me diga: se eu colocar a mão no seu bolso e tirar 10 reais, o que é isso? É um milagre, padre. Numa cidade do interior de São Paulo, dois padres costumavam cruzar-se de bicicleta na estrada todos os domingos quando iam rezar a missa nas suas respectivas paróquias. Mas certo dia um deles estava a pé. Surpreso, o padre parou e perguntou: onde é que está a sua bicicleta, padre Josias? Foi roubada, e eu creio que foi no pátio da igreja. Mas que absurdo! Mas eu tenho uma ideia para saber quem foi. Na hora do sermão, cite os 10 mandamentos. Quando chegar no não roubarás, faça uma pausa e percorrerá os fiéis com olhar. O culpado com certeza vai se denunciar. No domingo seguinte, os padres cruzaram-se de bicicleta e o padre que deu a ideia disse: parece que o sermão deu certo, não é, padre Josias? Mais ou menos. Na verdade, quando eu cheguei do não desejarás a mulher do próximo, eu acabei de me lembrar onde é que eu tinha deixado a bicicleta. O padre de uma paróquia do interior encontrou na estrada uma menina de 6 anos puxando uma vaca. Onde você vai, minha filha? Vou levar a vaca pra cruzar com o touro do seu Zé. O padre, escandalizado, imaginando a cena que a menina iria ver, tentou fazê-la desistir da ideia. Será que essa não seria uma tarefa mais apropriada para o seu pai, minha criança? Não, senhor. Tem que ser com o touro mesmo. O padre está dirigindo seu carro voltando de um casamento quando de repente fica com a vontade incontrolável de tirar água do joelho. Rapidamente ele para o carro e, como o padre não pode mijar na rua, entra no primeiro bar que vê. No bar, as mulheres de mini saia, os punks, os clubbers, os roqueiros param de dançar e olham assustado pro padre e ele pergunta: pelo amor de Deus, onde é que fica o toalete? O barman cochicha para o sacerdote: desculpe, seu padre, eu acho que é melhor o senhor não usar o nosso banheiro, porque lá tem uma estátua de uma mulher pelada, apenas com a folha de bananeira
cobrindo o sexo. Isso com certeza não vai agradar o senhor. O que é isso, meu filho? Eu posso muito bem suportar esse tipo de objeto pagão. Então o padre se dirige até o banheiro e todos no bar ficam muito intrigados. Quando ele volta, todos estão dançando novamente e o cumprimentam, abraçam, chamam pra dançar. O que é isso? Perguntou o padre todo abismado. Agora você é um dos nossos! Gritou um jovem com a garrafa na mão. Por quê? Só porque eu fui no banheiro? Não, exatamente. É que toda vez que alguém vai no banheiro e levanta a folha de bananeira, todas as lâmpadas do bar se apagam e se acendem de novo. No meio de uma terrível tempestade em alto mar, o transatlântico bate em um iceberg e começa a afundar. O capitão, vendo que não havia mais salvação, pede ao padre que reze a missa. Meus irmãos, hoje falaremos sobre a carta de Paulo aos Romanos. O padre, por favor, pule essa parte e vá logo para mais importante, que nós estamos quase afundando. Meus irmãos, vamos falar sobre o perdão. Padre, adianta aí, vá logo pro mais importante, que vai afundar. Meus filhos, hoje falarei da importância de fazer uma generosa doação para nossa igreja. Durante a Revolução Francesa, milhares de pessoas foram para a guilhotina. Um dia, três homens estavam esperando o seu momento, um advogado, um médico e um engenheiro. O advogado ia ser o primeiro. Ele foi levado à guilhotina, o padre abençoou. Quando ele colocou o pescoço no cadafalso, o carrasco soltou a lâmina que cai para na metade do percurso. O padre, aproveitando a oportunidade, disse imediatamente: senhores, Deus não quis que este homem morresse. Temos que libertá-lo. O carrasco concorda e o advogado é solto. O médico é o segundo. O mesmo ritual. Quando a lâmina se solta, ela para na metade do percurso. O padre, mais do que depressa, pede para libertá-lo. E o carrasco também o atende. Enfim, chegou a vez do engenheiro. O padre abençoa, mas o engenheiro, ao colocar a cabeça no cadafalso, ele olha para cima e diz: ah, já descobri onde é o problema. Um padre e uma freira viviam num convento e eram muito amigos. Um dia o padre se sente mal e procura um médico. Ele pede vários exames e, com o resultado na mão, diz ao padre: eu lamento muito, mas o senhor só tem uma semana de vida. O padre volta arrasado para o convento, chega para a freira e faz uma proposta. Sabe o que é, irmã? Eu sempre mantive o meu voto de celibato. Agora eu vou morrer mesmo e gostaria muito de saber como é o calor de uma mulher. A senhora não poderia conceder uma noite de amor para um pobre desenganado? Então ela não consegue negar aquela noite e eles se amam loucamente. No dia seguinte, o médico liga para o sacerdote. Padre, o senhor não vai acreditar. O laboratório telefonou dizendo que os exames estavam trocados. A saúde do senhor está perfeita. Feliz da vida, ele volta para o convento e vai correndo procurar a amiga. Irmão, o médico me ligou e falou que a minha saúde está perfeita. A freira olha melancólica para o horizonte. O padre não entende e pergunta: o que foi, irmão? Não gostou da notícia, não? Não, não, não é isso, não. É que eu estou pensando em quantas outras vidas eu já poderia ter salvo. No ônibus, um padre senta ao lado de um sujeito completamente bêbado, que tenta com toda dificuldade ler o jornal. Logo, com a voz empastada, o bêbado pergunta ao padre: o senhor sabe o que é artrite? Irritado, o ministro de Deus emendou: é uma doença provocada pelo excesso do consumo de álcool. O bêbado calou-se e continuou com os olhos fixos no jornal. Alguns minutos depois, achando que tinha sido muito duro com o bêbado, o padre tenta amenizar: há quanto tempo o senhor está com artrite? Eu não tenho isso, não. Segundo o jornal aqui, quem tem é o Papa. O cara está no hospital em estado delicado, mas fora de perigo. Porém, como a sua mãe é muito religiosa, manda um padre para rezar com ele. No meio da reza, o paciente começa a se debater e fica tentando falar. O padre, preocupadíssimo com aquela recaída, dá um papel e uma caneta para que ele escrevesse o que provavelmente seriam as suas últimas palavras. Depois de alguns instantes de tensão, o cara não resistiu. E o padre foi pegar o papel para ver o que ele tinha escrito. E lê em alta voz para todos os parentes que estavam ali presentes: eu não ligo que você reze comigo, mas sai de cima da mangueira do ar, padre filho de uma mãe. O padre encontra-se com um velho amigo que era rabino e, a certa altura da conversa, resolve provocá-lo. Vocês ainda têm aquela mania besta de não comer carne de porco? Sim, essa é uma das nossas crenças. Mas o senhor nunca comeu carne de porco? Bem, uma vez eu sucumbi à tentação e provei um pouco. Não é uma delícia? Sim, sim, é muito boa. Mas e vocês, católicos, ainda continuam com aquela mania besta de não poderem ter relações sexuais? Sim, sim, é o celibato, faz parte da nossa fé. Mas o senhor nunca caiu na tentação da carne? Bem,
Pra ser sincero, uma vez eu fraquejei e fiz amor com uma mulher. É bem melhor do que carne de porco, né não? Uma morena muito bonita foi se confessar com o padre. Quanto tempo, minha filha? Por onde é que a senhora andou? Nunca mais veio a nossa igreja? Pois é, padre, eu estou frequentando outra igreja. Está bem, minha filha, mas me diga por que você veio se confessar? Ah, eu fui grosseira, padre, eu menti. Até trair o meu marido, eu traí. Traiu o seu marido? Com quem? Foi com o padre da igreja que eu estou frequentando agora. O senhor me dá a bênção, padre? Olha, filha, eu posso até dar o perdão dos seus pecados, mas nunca se esqueça de uma coisa, a sua igreja é essa aqui. O sujeito está no maior porre na porta de um boteco e de repente aparece uma procissão. Centenas de pessoas reunidas carregando uma santa no andor toda decorada de verde e rosa. E o cachaceiro berra: olha a mangueira aí, gente! Enfezado, o padre se vira pro bêbado e esbraveja: que falta de respeito, seu excomungado! Fique aí com seu vício e nos deixe praticar a nossa fé. Mal o padre acabou de falar, a santa bateu com a cabeça no galho de uma mangueira e caiu se espatifosse no chão. E o bêbado falou: eu tentei avisar, mas esse padre é todo estressado. A freira vai ao médico: doutor, eu estou com um ataque de soluços horrível. Não consigo comer, nem dormir, nada. Tenha calma, irmã, eu vou examiná-la. O médico terminou de fazer os exames e chegou para dar o resultado: irmã, a senhora está grávida. A freira se levanta em pânico e sai correndo do consultório. Uma hora depois, o médico recebe um telefonema da madre superiora do convento: doutor, o que é que o senhor disse pra irmã Carmen? Madre superiora? Como ela tinha uma crise forte de soluço, eu passei-lhe um susto dizendo que ela estava grávida. Ela parou de soluçar? Sim, a irmã Carmen parou de soluçar, mas o padre Paulo fez as malas e sumiu. Joãozinho observava atentamente o padre enquanto ele consertava a cerca do jardim da igreja. Notando o interesse do garoto, o padre perguntou: você quer aprender como se conserta a cerca, não é, meu filho? Não, seu padre, eu só tô curioso pra saber o que é que o padre fala quando martela o dedo. Era uma igreja que ficava bem em frente à praia de Ipanema. Todos os dias o padre Arlindo chegava na igreja, via louras, morenas, ruivas, mulata, todas vestidas de biquíni minúsculos e se exibindo seus corpos perfeitos. Então ele se lembrava: eu fiz o voto de castidade, eu fiz o voto de castidade. Até que um dia ele não aguentou, arrumou um armário e resolveu fugir da igreja. Para o seu azar, quando ele estava saindo, um colega, padre Josias, passava por lá. O que é isso, padre Arlindo? Pra onde é que o senhor está indo? Eu vou pros Estados Unidos. Estados Unidos? Mas por que essa decisão? Lá é um país muito perigoso, tem vendaval, furacão, tem tudo. Sim, é, mas lá pelo menos o voto não é obrigatório. Um garoto da roça foi buscar o padre da cidade mais próxima para celebrar uma missa no seu sítio. Montado no cavalo, o padre vai exercitando a sua habilidade de ventrículo. Passou uma galinha cacarejando e o padre perguntou: o que foi, dona galinha? E imitou a voz da galinha: acabei de botar um ovo, padre. Acabei de botar um ovo. O menino ficou bestinho. Durante o caminho ele falou com vaca, pato, cachorro, e o garoto entendeu que essa habilidade o padre tinha como uma dádiva divina. Entrando no povoado, uma cabritinha atravessou a estrada e o garoto se apressou e disse: seu padre, não acredite em nada que essa cabrita fala não, viu? Ela é muito mentirosa. Certo dia, um gaúcho chegou em uma igreja com seu lindo cavalo. Bate, eu vim para batizar meu cavalo? Batizar cavalo? De jeito nenhum não vou fazer isso. Que pena, tchê. Eu trouxe 10 mil reais para pagar pelo batismo. Mas tudo bem, se não é possível, vou embora. Calma, calma, calma. Eu acho que, na verdade, pensando bem, no final das contas, qual é o problema de um cavalo ser batizado, não é mesmo? Que bom, tchê! O gaúcho disse isso e entrou na igreja com o cavalo, batizou e pagou os 10 mil reais. Quando ele ia saindo, o padre falou: ei, gaúcho, não se esqueça que na semana que vem tem a crisma, viu? No momento do casório, onde o padre faz aquela tradicional pergunta: há alguém aqui que sabe de algum fato que possa impedir a realização desse casamento? Um sujeito que estava assistindo cochicha com seu amigo: eu sei. E o amigo também sussurrando: então por que é que você não fala? Você é louco, é? Se eu falar, quem vai ter que casar sou eu.
Numa cidadezinha do interior, uma fiel procura o padre após a missa e diz: Padre, precisamos fazer alguma coisa pela Lourinha. O senhor sabe que o marido dela largou ela com 3 crianças de colo por causa de uma sirigaita e agora a pobrezinha não tem nem como pagar o aluguel? O padre condoído respondeu: Que tristeza, filha. Vamos ter que ver o que a paróquia pode fazer por ela. E quanto que ela está precisando? Olha, eu sei que ela está em atraso 3 meses e ela paga 800 por mês. Então ela deve estar devendo mais ou menos 2.000 reais. O padre se espantou com o valor, mas se sensibilizou. Muito bem, vamos convencer os fiéis a ajudá-la. Um pouco de caridade cristã não faz mal a ninguém. Mas me diga uma coisa, como é que a senhora está tão por dentro dessa situação? A senhora é parente dela? Não, padre. Eu sou a proprietária do imóvel. Dona Josefina era uma solteirona que tocava órgão numa igreja. Certa tarde, a coroa convidou o novo padre da igreja para lanchar em sua casa. E ele ficou sentado no sofá enquanto ela foi preparar um chá. O jovem padre reparou uma jarra de vidro com a água em cima do órgão e uma camisinha boiando dentro. Quando a Dona Josefina voltou com o chá, o padre não resistiu a tirar sua curiosidade perguntando por que da camisinha na água. E ela lhe respondeu: Há uns meses atrás, eu passeava no parque quando encontrei esse pacotinho no chão. As indicações diziam para colocar no órgão, manter úmido e que prevenia todas as doenças. E sabe de uma coisa? Este inverno ainda não me gripei. Dois padres estavam se lamentando. É, a situação tá feia mesmo. Não há casamento, ninguém manda mais rezar missa. E o outro disse: É, se não fosse as minhas fiéis paroquianas me visitarem constantemente, nem batizada a gente teria. Depois que a esquadra de Cabral chegou ao Brasil, logo em seguida vieram dúzias de aproveitadores de todos os tipos. Caçadores de diamantes, garimpeiros, aventureiros, indiófilos e missionários. Sempre em busca de novos clientes. Certo dia, o Padre Bento acaba de converter mais um e está mergulhando ele nas águas de um pequeno córrego. A partir de agora, te chamará João e não Tibiriçá. E a partir de agora, cumprirá todas as obrigações impostas pela Igreja Católica. E amanhã, Sexta-feira Santa, não comerás carne, somente peixe. No dia seguinte, pela manhã, o padre encontra o ex-tibiriçá às margens do mesmo córrego, enfiando a cabeça de uma capivara dentro d'água. A partir de agora, te chamarás peixe e não mais capivara. Em uma igreja chique de um bairro chique de uma próspera cidade do interior, a madame vai se confessar. Padre, eu pequei. O senhor me conhece. Sabe que eu nunca traí meu marido, mas depois que aquele homão chegou aqui na cidade, padre, aquele pedaço de mau caminho, o senhor sabe, né? A carne é fraca. O padre passa-lhe um sermão e pede como penitência que ela deixe uma oferta de 200 reais para a obra da igreja. Logo depois aparece uma nova mulher com a mesma história a respeito do galã da capital. Novo sermão e a penitência sobe para 500 reais. E nos dias seguintes, as mulheres faziam fila na paróquia para se confessarem por ter traído seus maridos com um forasteiro bonitão. Até que mais uma pessoa entrou no confessionário e o padre, tomado pelo hábito, disse: Pode falar, filha. Cometeu adultério com tal garanhão? Não, padre. Eu sou o garanhão. Ah, resolveu confessar seus pecados, não é? Olha que são muitos, né? Não, eu vim para avisá-lo que se quiser terminar as obras da igreja, vai ter que me pagar 50% do valor das penitências. Se não, eu mudo de paróquia, viu? Um corintiano nunca tinha ido à missa, mas como o time dele está perdendo todos os jogos, quase sendo rebaixado, ele não viu outra alternativa e levou um amigo também corintiano. Um pouco atrasados, eles entram na igreja e ouviram o padre falando: Vamos abrir a Bíblia, irmãos. Coríntios 1, versículo 6. Então um corintiano puxou o outro para fora da igreja revoltado. O que foi, homem? Pô, meu irmão, assim não dá não, você viu? O Corinthians está perdendo até para a Bíblia. Certo dia estava tendo uma conversa entre um ladrão e um vereador. O ladrão olhou pro vereador e perguntou: Pra mim arrombar um cofre, eu preciso de algumas bananas de dinamite. E você? Eu preciso só de alguns eleitores bananas. Um doido estava no pátio de um hospício mexendo num barril de merda. Quando passou, um outro doido perguntou: O que é que você tá fazendo? Eu tô fazendo um vereador. E por que você não faz um deputado? Porque tem bem pouquinha merda. Meu povo, como vocês estão cansados de saber, pense no lugar atrasado, é o Acre.
Mas ele é atrasado é por causa da gestão, os políticos, vereadores, prefeitos. É tanto que semana passada o prefeito do Acre resolveu inaugurar um orelhão. E ele disse que em breve vai trazer fichas, viu? O prefeito aqui da cidade de Natal resolveu inaugurar uma placa de pare. Um cidadão eleitor da oposição vendo aquela cena exclamou: agora lascou, ele já tava devagar, agora com essa placa ele vai parar de vez. No gabinete do prefeito: senhor, aqui está a relação dos nomes das pessoas insatisfeitas com a sua administração. E essa porcaria aí tá em ordem alfabética? Sim, é uma lista telefônica do município. O novo prefeito da cidade de Doutor Severiano, no estado do Rio Grande do Norte, falou para os seus secretários: traga uma folha de pagamento, eu quero ver se tem alguém ganhando mais do que eu. Com os papéis nas mãos, ele examinou tudo direitinho e esbravejou: tão vendo? Bem do jeito que eu imaginei. Um baita de um marajá sugando o dinheiro do povo. Os secretários, tudo abismado, perguntaram a ele quem era e ele respondeu: esse tal de Total, nunca vi trabalhando aqui nessa cidade. Um filho de um prefeito, ao passar por uma blitz da lei seca, cheia de goró, gritou pro cabo: você sabe quem é meu pai? E o cabo respondeu: ô moço, aqui é teste do bafômetro, não é de DNA não, viu? Um vereador, depois de praticar alguns atos libidinosos, estava tirando umas férias em uma cidadezinha. Quando ele estava no hotel, chegou a camareira, tocou na campainha: senhor, aqui está o PF. Menino, esse vereador saiu correndo com tanto medo, fugindo pela porta dos fundos, pensando que era a Polícia Federal. Deixa que era o prato feito dele que tinha acabado de chegar. Um menino de 8 anos assistiu o vídeo do humorista Thiago Dias, onde lá ele dizia que políticos era tudo igual. Ele virou pra mãe dele e perguntou: mãe, político é mesmo tudo igual? É não, meu filho, isso é conversa. Tem uns que usam óculos. Uma eleitora da cidade de São Miguel do Rio Grande do Norte ligou para o prefeito da cidade. Alô, prefeito? Sim, sou eu, pode dizer, minha filha. O senhor gosta de vatapá? Sim, eu gosto sim, mas por quê? Após o senhor vem a tapar os buracos da cidade que não tem quem aguente, viu? Em um daqueles grandes comícios realizados no interior do estado, o atual prefeito começou a discursar: nesse bolso nunca entrou dinheiro roubado do povo. Um camarada que estava assistindo o comício falou bem alto: eita, prefeito, tá estreando uma calça nova, né? Na aula, a professora falou pra Joãozinho: menino, você tá gaseando demais, viu? Se você continuar assim, você sabe o que é que você vai ser quando crescer? Sim, sim, professora, eu vou ser vereador. Um prefeito e um governador estavam presos quando um olhou pro outro e perguntou: quantos anos você pegou? 10 anos. E o que é que você fez? Nada, eu não fiz nada, absolutamente nada. Impossível, nada, só dá 4 anos aqui dentro. Um avião carregado de candidatos a prefeito e a vereadores estavam passeando quando de repente aquele avião caiu no campo. 3 caipiras que viram o acidente foram lá e enterraram todos. Logo apareceu um helicóptero, de onde desceu um bombeiro e perguntou: vocês viram os políticos que estavam nesse avião? A gente enterrou eles, senhor. Mas vocês verificaram se algum deles estava vivo? Ah, moço, quando a gente perguntou, um deles levantou a mão, mas o senhor sabe como político é tudo mentiroso, a gente não acreditou nele, não. O prefeito de São Miguel estava conversando com sua esposa, preocupado com a gripe aviária. Ô, meu bem, eu estou muito preocupado com essa gripe aviária. Ué, mas por quê, meu amor? É porque eu não vou poder mais saborear esse franguinho que eu adoro. Calma, meu bem, dizem que essa gripe é só na Ásia. Pô, mas que azar, tá vendo? Bem na parte que eu mais gosto de comer. O
O atual prefeito de uma cidade, ladrão renomado, finalmente foi preso. Ainda não era condenação, mas havia acusação de que ele vinha coagindo testemunhas e o Ministério Público mandou para o xadrez, junto com o filho dele que também era bandido. Nessa história que é fictícia, o velho político passa mal do coração. É levado às pressas para um hospital e depois de todos os exames, o médico explica para ele com ar grave: olha, não chegou a ser o infarto, mas o quadro é preocupante. Terei que fazer uma ponte de safena no senhor. O político olha para um lado, para o outro, puxa o médico pelo colarinho e diz bem baixinho no ouvido dele: uma ponte não, doutor. Faça logo 3 superfaturadas. Uma para mim, uma para o meu filho e a outra você divide com a sua equipe. Numa cidade, o prefeito daqueles bem bandido mandava e desmandava na cidade e vivia enfiando a mão nos cofres públicos do lugarzinho. A zona da cidade ficava numa rua sem calçamento. Era só chover e juntava aquele montão de barro. Quando o prefeito ia lá, as meninas da casa pediam o asfalto. Na hora do bem bom, ele prometia resolver os problemas e depois nada. Então elas resolveram mandar uma carta pra ele tentando explicar que, embora prostitutas, têm reservados todos os direitos de cidadãs e reivindicam tal asfalto. Sua santidade, senhor prefeito, começou a escrever uma delas. Que santidade, uma ova, retrucou uma das colegas irritada. Excelentíssimo senhor prefeito. Excelentíssimo porcaria nenhuma, interrompeu uma outra. E começa o debate entre a mulherada para resolver qual seria a melhor forma de dirigir-se ao prefeito. Nessa hora, a dona do bordel corta caminho entre as moças e diz: deixe comigo. Pegou um papel, uma caneta e começou a escrever: querido filho. Um vereador de uma determinada cidade encontrou com seu amigo que também era vereador e foi logo dizendo: eu quero lhe comunicar que hoje eu decidi tomar uma das mais importantes decisões da minha vida. O que foi, meu amigo? Eu vou me separar. Olha, eu acho uma boa decisão. A sua mulher realmente é uma vagabunda e todo mundo lá da Assembleia já dormiu com ela. Mas, homem, não diga uma coisa dessa não. Eu tava pretendendo me separar do partido. Em um daqueles debates eleitorais, o mediador fez uma pergunta ao candidato: candidato, como é que começou a sua carreira política? Ah, foi logo na infância. Disse isso todo orgulhoso. Quando eu estava no primário. Os outros candidatos caíram na risada. Me desculpe, senhor candidato, mas começar a carreira no primário é demais. O senhor pode me explicar melhor? Pois é. Um dia meu pai me chamou e disse: filho, a partir de hoje eu vou lhe dar 1000 cruzeiros toda vez que você tirar uma nota maior que 7. No dia seguinte, então eu chamei a professora no canto e falei: escuta aqui, dona Clotilde, o que é que a senhora acha de ganhar 500 cruzeiros de vez em quando, hein? Numa sessão da Câmara dos Vereadores de uma cidadezinha do interior, num dia de votação, um dos parlamentares presentes discutem sobre um projeto que beneficiaria todo o povo da zona rural. Aí um deles, mais expressivo, diz: senhores aqui presentes, saiba que eu nasci agarrado no cabo da enxada. Alguém lá atrás retruca: eita danado, coitada da mãe dessa criatura. O prefeito reuniu alguns dos vereadores para tratar de estratégias políticas. Depois ofereceu um jantar. Em determinado momento, um dos vereadores estava palitando os dentes com os dedos. O prefeito olhou e perguntou: vereador, Vossa Excelência não usa fio dental, não? O vereador respondeu: não, eu tenho um bumbum muito cabeludo. O saudoso Paulo Maluf, eternamente em campanha, vai visitar uma escola da periferia. Ao passar diante de uma das classes, ele ouve a garotada debruçada na carteira, escrevendo e falando ao mesmo tempo: eu malufo, tu malufas, ele malufa, nós malufamos. Impressionado, ele vira-se para a diretora e observa: você deve estar orgulhosa desses meninos, eles são ótimos. A diretora, desconversando, respondeu: nem todos. Outro dia nós pegamos um deles malufando um refrigerante lá na cantina. O estado do Amazonas possui a maior população autodeclarada indígena do país, com 168,7 mil indígenas. Por outro lado, o menor estado com a população indígena é o Rio Grande do Norte, com 2,5 mil indígenas. Por esse motivo, a maioria dos potiguares não entende os dialetos indígenas. Certa vez, um candidato a prefeito da cidade de Natal, capital do Rio Grande do Norte, foi fazer um comício numa tribo indígena. Se eu for
eleito, vou fazer com que sejam preservadas as reservas indígenas. E os índios selvagens gritavam, Uzanga! Se eu for eleito, os índios vão ter direito à saúde gratuita. Uzanga! Gritavam os índios. Se eu for eleito, os índios vão ser mais respeitados. Uzanga! Os índios continuavam a gritar. Assim que encerrou o discurso, pediu para ter uma audiência em particular com o chefe da tribo. E é conduzido por um índiozinho bastante jovem. E o guia aconselhou o prefeito, vamos por aqui, porque esse caminho é menos acidentado. Mas tome cuidado para não pisar nas uzangas de vaca que tem no meio do caminho. Dois caipiras se encontraram. Você soube que Belardino morreu? Uai, morreu de quê? De catarata. Oxe, mas catarata que eu saiba não mata ninguém não. É, mas empurraram ele. Em um ônibus que passava por Minas, com destino ao Rio de Janeiro, entrou um caipira com três porcos a tiracolo. Um carioca gozador que estava sentado bem na frente resolveu tirar uma onda com o caipira. E aí, rapá? Levando os porquinhos pra passear, compadre? É, senhor, os bichinhos nunca viram o mar, né? Só. E esses bichinhos têm nome? Tem, sim, senhor. Essas duas aqui são fêmeas. Elas se chamam sua tia e sua avó. Ah, é? Então essa daqui deve ser a sua mãe, acertei? Não, senhor, esse aqui é macho. Se chama seu pai. Sua mãe eu tracei ontem. Numa cidadezinha do interior, o prefeito vai ter com aquele famoso advogado. Doutor, segundo informações do nosso departamento financeiro, o senhor teve uma renda no ano passado de quase R$1 milhão. É verdade? Sim, é verdade. E segundo esse mesmo departamento, o senhor não fez nenhuma contribuição com as nossas obras sociais. Isso também é verdade, prefeito. Mas me diga uma coisa, o seu departamento financeiro não informou que minha mãe morreu de câncer no ano passado e que a conta do hospital ficou quase R$200 mil? Não. E também não lhe informaram que meu irmão sofreu um acidente, está tetraplégico, tem 6 filhos pequenos e a família não tem renda nenhuma? Não me informaram não, senhor. E também não lhe informaram que minha irmã perdeu sua casa, seu carro e todos os móveis em um enchente? Não, me desculpe, eu não sabia não, eu... E se eu não dei nenhum centavo pra eles, você acha que eu vou dar pras suas obras sociais? O caipira subiu num táxi no Rio de Janeiro numa reluzente Mercedes e foi logo perguntando: moço, pra que serve aquela estrelinha lá na ponta? E o carioca gozador: aquilo ali é uma mira. Quando eu quero atropelar uma pessoa, eu miro na estrelinha e tumba. Ao perceber o olhar assustado do caipira, o carioca continuou: quer ver só? Tá vendo aquela mulher ali? E acelerou o carro em direção à mulher. Só que na hora H ele desviou e pumba. Ué, que barulho foi esse? Ora, se eu não abro a porta, o senhor não ia errar, mulher? O calor na caatinga estava bravo de rachar. Faltava água nos poços, cheio de cabeça de boi no chão. Ia se virindo numa charrete puxada por um burrinho velho. O chão parecia uma fornalha. Ah, Riego, eu nunca vi um calor como esse na minha vida. Disse Severino. Eu também nunca vi não. Disse o burrinho. Epa, mas eu nunca vi burro falar não. Eu também nunca vi. Disse a charrete. Um caipira perdido no centro de Uberlândia pergunta para uma coroa que está em uma janela: ô dona, será que a senhora podia me informar onde é que fica o centro da cidade? Ao ver o jeito simplista do caipira, a mulher começa a rir: nossa, eu devo estar no quartel do exército, né? Claro que não, por quê? Vou dizer por quê, pra ver um canhão na janela só no quartel mesmo, né? Um potiguar do Rio Grande do Norte foi tentar a vida no Rio de Janeiro. Desavisado, entrou na linha férrea e foi andando, foi logo atropelado por um trem. Foi parar no hospital, foi tratado e recebeu alta. Só que ficou um pouco traumatizado com o ocorrido. Acabou preso num shopping center, acusado de destruir um ferrorama, enquanto ele berrava: essa desgraça assim a gente tem que matar enquanto é pequeno. O Matuto levou um amigo pra passar um final de semana na sua fazenda onde ele nasceu e conta todo saudoso: tá vendo aquela casinha ali? Foi lá que eu nasci. Nesse pomar aprendi as coisas da vida. E foi lá embaixo daquela árvore, daquela mangueira enorme, que eu transei pela primeira vez. Eita, trem danado. Me lembro como se fosse hoje. E você lembra do que ela disse? Lembro. Ela disse: Bé.
Um caipira conversando com um cara da cidade. Na minha terra, mulher tem direito a dizer 3 frases por dia. A primeira delas é show galinha. A segunda é cala a boca, menino. E a terceira é a comida tá na mesa. Ah, na cidade também é assim. Só que as frases mudam. A primeira é bota o lixo pra fora. A segunda é me dê o cartão. E a terceira, hoje não, que eu tô com dor de cabeça. O matuto velho levou a mulher no médico. O médico mandou a mulher entrar no consultório e o matuto entrou junto. O médico mandou a mulher se deitar e começou o exame. Apalpou a mulher na altura do pescoço e perguntou: dói aqui? E a mulher disse que não. E o matuto só olhando. O médico apalpou na altura da clavícula, depois na altura do peito, depois na altura do estômago e foi descendo, apalpando e perguntando se doía. Quando o médico chegou na altura do umbigo, o matuto interrompeu: olha, doutor, deixa que daqui pra baixo o senhor só pergunta e quem apalpa sou eu, viu? Uma mulher estava esperando o trem na estação ferroviária de Varginha, Minas Gerais, quando sentiu uma vontade de ir urgentemente ao banheiro. Foi quando voltou, o trem tinha partido. Ela começou a chorar. Nesse momento chegou um mineiro, compadeceu-se dela e perguntou: por causa de que a senhora tá chorando? É que eu fui fazer xixi e o trem partiu. Uai, dona, mas será que a senhora não nasceu com esse trem partido, não? O caipira entra no cartório para registrar seu filho. E o atendente foi logo dizendo: pois não? Até parece que eles são educados assim, só em piada mesmo, né? Qual o nome da criança? É Batata de Souza. É Batata? Sim, é Batata de Souza. Desculpe, senhor, mas não posso registrar a criança com esse nome. Por que não? Porque a batata não é nome de gente. Aliás, onde é que o senhor arrumou esse nome esquisito? É porque eu sou plantador de batata. Sim, e daí? É que meu vizinho é plantador de milho, colocou o nome do filho dele de Emílio e vocês aceitaram. E o meu vocês não querem aceitar, né? Estava o viajante morrendo de sede, perdido no meio da caatinga, debaixo de um sol escaldante, quando ele se deparou com uma casinha de taipa. Imediatamente bateu palma e logo apareceu um garotinho barrigudo, dos olhos remelentos. Você poderia me arrumar alguma coisa para beber água? Poderia, sim, senhor. Então o menino desapareceu para dentro de casa e logo voltou com uma cuia imunda e entregou pro viajante. O viajante olha meio enjoado pra cuia, fecha os olhos e bebe tudo de um gole só. Tava ruim? Tava não, por quê? É porque tinha um rato morto dentro da cuia. Ah, filho de uma mãe. Esbravejou o viajante furioso. Na hora que eu te pegar, eu quebro essa cuia na sua cabeça, menino. Moço, não faça isso não. Essa é a cuia que a minha mãe mija dentro. O caipira desceu do ônibus na rodoviária de São Paulo e começou a caminhar. Deslumbrado com a cidade grande, ao passar por uma lixeira, ele lê a seguinte inscrição: colabore com a limpeza pública. Sem pestanejar, ele enfia a mão no bolso, saca a carteira e tira uma nota de R$10 e enfia dentro da lixeira. O compadre ia passando com seu cavalo quando de repente o outro compadre falou: ô, compadre, vem pra cá, apeia o cavalo, vem pra cá tomar um café. E a mulher do compadre disse: marido, não chame, não tá vendo que o café tá pouco? Deixa de besteira, mulher, bota mais água, que o compadre não tem essas besteiras não. De repente cai aquela chuva e o compadre fala: ô, compadre, você não vai embora nessa chuva não, né? Dorma aqui com a gente, homem. Marido, não chame, tu não tá vendo que a gente só tem uma cama só? Deixa de besteira, mulher, com o compadre não tem isso não. Aí a mulher se arretou: então se for assim, eu durmo numa ponta, o compadre na outra e você dorme no meio. Deixa de besteira, mulher. Vamos fazer assim: eu durmo numa ponta, o compadre dorme na outra e você dorme no meio. Chega de manhã, o compadre pega o cavalo e sai bem cedo, sem falar com nenhum dos dois compadres. Eu não te disse que não dava certo esse negócio do compadre dormir aqui com a gente? E o que foi, mulher? O compadre de madrugada fez amor comigo. E tu ainda queria que eu fosse dormir no meio, né? Ô, mulher safada. Certo dia, um caminhoneiro estava com a vontade danada de cagar. Aí ele parou na beira de estrada, fez um monte, mas um monte mesmo. Aí vinha dois matutos, eles viram aquele monte e um deles falou: mas o que é isso, compadre? Eu não sei não, compadre. Vamos dar uma aprovadinha. Aí um deles foi lá, aprovou e falou: é merda, compadre. Será que é merda mesmo, compadre? Também vou dar uma aprovadinha pra conferir. Provou e falou: é merda mesmo, compadre. Ainda bem que nós não pisou, né? O cortador de cana chega em casa e comenta com a sua mulher: ô, meu amor, hoje quase que esses 4 dedos aqui vão pra merda. Não me diga, meu amor, escapou um facão, foi? Não, rasgou o papel higiênico.
Uma moça da fazenda foi convidada para uma festa onde teria que usar vestido, coisa que ela não usava muito. Ela só usava calça e sem calcinha. Então ela teve uma ideia, foi no armazém, pegou um saco de pano, foi para a máquina de costura e fez uma linda calcinha. Vestiu a calcinha, colocou o vestido e pegou o ônibus para ir para a festa. Como estava acostumada somente a vestir calça, sentou-se no banco com as pernas abertas. Na sua frente estava um caipira que não tirava os olhos. Passada duas horas, a menina se irritou e perguntou: "O que foi, caipira? Você nunca viu uma calcinha, não?" Ele respondeu: "Olha, moça, ver calcinha eu já vi, mas escrito ração pra pinto é a primeira vez que eu vi." Zé dos Couve vai ao médico, pois há muito tempo o seu Zezinho não funcionava. Ele já estava irado. Chegando lá, o médico examinou, mexeu, virou e falou: "Olha, seu Zé, o senhor está muito estressado e por isso o seu Zezinho não funciona. Eu vou lhe passar um remédio, o senhor toma todos os dias, por 50 dias. "Mas doutor, eu só sei contar até 10. Passou disso eu não sei não." "Não tem problema, do outro lado da rua tem uma papelaria. O senhor vai lá, compra um caderno de 50 folhas. A cada comprimido o senhor arranca uma folha. Quando acabar o caderno, está na hora do senhor voltar aqui." E o caipira foi. Chegando lá, o balconista atendeu e ele pediu um caderno de 50 folhas e o balconista perguntou: "Brochura?" E o Zé das Couve pensa consigo: "Ah, doutorzinho, filho de uma mãe, já começou a espalhar." Um dia o cara estava procurando emprego, daí ele viu na porta de uma fazenda escrito numa placa: "Procura-se peão", e foi lá pra ver no que é que dá. Depois de alguns dias ele foi contratado e começou a trabalhar. Uma semana depois o patrão arrumou uma namorada e ela convidou ele pra almoçar na sua casa, mas ele não podia deixar o peão sozinho na fazenda. Então ele disse pro peão: "Ó, você vai comigo pra casa da minha namorada almoçar comigo lá, mas quando eu bater no seu pé você para de comer imediatamente, entendeu?" "Sim, chefe." Mais tarde naquele dia, quando chegou na hora do almoço, a mesa tinha tudo do bom e do melhor. O peão, que não era besta, pegou e encheu o prato de comida. Depois que ele deu a primeira garfada, um gato passou por cima do pé dele. Na mesma hora ele parou de comer imediatamente. E a namorada do cabo disse: "Ô, moço, come mais um pouco, tá tão boa essa comida." "Não, muito obrigado, eu já tô cheio." Mais tarde, na sobremesa, o peão estava faminto e a mulher havia preparado um arroz doce delicioso. O peão pegou e encheu o prato de arroz doce. Quando ele deu a primeira colherada, um cachorro passou por cima do pé dele. Imediatamente ele parou de comer. "Ô, moço, come mais um pouco, eu fiz esse arroz doce com tanto carinho." "Não, muito obrigado, eu estou de dieta." Depois o peão estava debulhando de fome quando o patrão disse: "Olha, nós vamos dormir aqui, então você se comporta, viu?" Depois de meia noite o peão se levantou da cama e pegou a tigela de arroz doce, comeu quase tudo, deixando apenas o fundo. Depois ele pensou: "Eu acho que o patrão deve estar com fome, eu vou levar esse restinho pra ele." A mãe da moça morava ali também e ela era doida, dormia com os pés ao contrário, era a cabeça no lugar da bunda e a bunda no lugar da cabeça. Então o peão entrou no quarto da véia, pôs o prato na bunda da véia, pensando que tava botando na cabeça, e falou: "Olha, patrão, eu trouxe pra você um pouquinho de arroz doce." A véia soltou um daqueles peidos chega e estralava. E o peão disse: "Ô, patrão, não precisa soprar não, que já tá frio." Uma porção de políticos viajava em um avião, quando de repente aparece o capeta e anuncia que vai derrubá-lo. Foi um corre-corre danado. Em discursos inflamados, deputados declaravam que seria uma grande perda irreparável para o país. Senadores suplicavam por compaixão, líderes se diziam injustiçados. Mas nada disso comovia o diabo. Até que em determinado momento o ACM pediu a palavra, levantou-se, cochichou algo no ouvido do Satã, que finalmente resolveu reconsiderar sua decisão e saiu se desculpando. Curiosos e aliviados, os políticos foram falar com o ACM. "O que foi que Vossa Excelência disse ao capeta?" "Eu disse apenas que Salvador tem prefeito, mas quem manda lá sou eu. A Bahia tem governador, mas quem manda lá sou eu. O Brasil tem presidente, mas quem manda lá sou eu." E enfatizei: "O senhor não se iluda, quando eu morrer eu vou direto pro inferno." Um político ia andando pela rua, passou em frente a um banco e lembrou-se que precisava de algum dinheiro. Entrou no banco e viu que estava sem a carteira, sem o cartão do banco, sem cheques e sem documentos. Mesmo assim, foi falar com o gerente para ver se ele conseguia quebrar um galho. "Bem, é difícil atender o seu pedido. Eu não conheço o senhor não tem documentos. Agora, se o senhor provar quem é, talvez eu possa fazer alguma coisa." "O que é que você está querendo dizer? Eu sou um deputado muito importante." Falou o político com uma peculiar arrogância. "É o seguinte, um dia desse entrou aqui no banco o cantor Alceu Valença. Ele não tinha
tinha os documentos, mas cantou um trecho da música Morena Tropicana. Com isso, ele comprovou a identidade dele e autorizou o saque. Outro dia, isso aconteceu também com Romário. Ele não tinha os seus documentos, mas comprovou a identidade dele dando um show de bola, entendeu? Ah, entendi. O político pensou um pouco e falou: mas eu não sei fazer nada, eu só faço trampolinagens, maracutaia, safadeza, essas coisas. Pronto, já provou que é o senhor mesmo. O senhor vai querer sacar em notas de 50 ou de 100 reais. Um assaltante abordou Lula chegando de viagem. É, ele teve a sorte de encontrar o homem no Brasil. Chegou perto do ex-presidente e ordenou: passe todo o dinheiro pra cá, vamos, ligeiro, ligeiro, vamos, rápido. Companheiro, mas assim não dá, companheiro. Sabe com quem você tá falando, companheiro? Sei não, senhor. Eu sou Lula, ex-presidente do Brasil. Ah, pois sendo assim, então passe pra cá logo todo o meu dinheiro. Numa conferência de deputados nos Estados Unidos, um deputado brasileiro vai visitar a casa de um deputado americano. Chegando lá, ele fica impressionado com o imóvel e pergunta: seu salário pode ter uma casa dessas? E o deputado americano vai até a janela e fala: tá vendo aquela ponte ali? Sim. O americano dá uns tapinhas no bolso e com a maior cara de safado completa: 50%. Meses depois, o americano vem ao Brasil e retribui a visita na casa do deputado brasileiro. Fica impressionado com o tamanho da mansão e pergunta: seu salário lhe permite ter uma casa dessas? O brasileiro vai até a janela e fala: tá vendo aquele hospital público ali? O americano olha, olha e não vê nada e responde: não. O brasileiro faz uma cara de sacana, dá uns tapinhas no bolso e completa: 100%. Putin vai a Cuba e fica impressionado com o número de pessoas usando sapatos furados e comenta o caso com Fidel. O presidente cubano fica muito bravo e pergunta: e na Rússia não é a mesma coisa? Vai me dizer que lá todo mundo tem sapato novo? Putin diz para Fidel ir à Rússia para conferir. Diz também que se ele encontrar um cidadão com qualquer um dos sapatos furados, tem permissão para espancar aquela pessoa. Fidel toma um avião e embarca para Moscou. Quando desembarca, dá de cara com um homem usando um sapato rasgado. Não pensa nem duas vezes, já parta acima do cara, espanca ele. No dia seguinte, nos jornais do mundo inteiro noticiam: barbudo maluco espanca embaixador de Cuba no aeroporto. Lula, todo animado no avião presidencial, diz: companheira Marisa, ao chegar lá nos States, vamos abraçar todo o povo americano. Quando chegou no aeroporto e se preparava para pisar em solo americano, viu a população que levantava faixas e cartazes com os dizeres: Welcome Lula. O então presidente retornou ao avião e deu ordens para retornar ao Brasil. E o piloto perguntou: mas por que isso, presidente? Ora, esse povo americano é convencido mesmo. Eu nem conheço esse tal de Well. Depois de se conhecerem em uma festa, o casal acorda no outro dia com ar de apaixonado. Foi uma noite maravilhosa. Eu aposto que você é veterinária. Como adivinhou? É porque você soube cuidar muito bem do bichinho. Eu aposto que você é petista. Petista? Sim, quando você estava por baixo, ficava gritando o tempo todo. E quando estava por cima, não sabia o que fazer. Um cidadão morreu e foi logo para o céu. Enquanto estava frente a frente com São Pedro nos portões celestial, viu uma enorme parede com relógios atrás dele e perguntou: o que são todos aqueles relógios? E São Pedro respondeu: são relógios da mentira. Todo mundo na Terra tem um relógio da mentira. Cada vez que você mente, os ponteiros do seu relógio se movem. Nossa! E de quem é aquele relógio ali? Aquele relógio é o de Madre Teresa. Os ponteiros nunca se moveram, indicando que ela nunca mentiu. E aquele ali é de quem? Aquele ali é do Abraham Lincoln. Os ponteiros só se moveram duas vezes, indicando que ele mentiu apenas duas vezes em toda a sua vida. E o relógio do Lula também tá aqui? Ah, o do Lula tá lá na minha sala. Ué, mas por quê? E São Pedro, rindo-se, respondeu: eu estou usando como ventilador de teto. Fernando Henrique Cardoso vai para o inferno. Como castigo, fica dentro de um imenso tanque de merda, atolado até o queixo. Ele olha para o lado e vê Maluf dentro do mesmo tanque, com Titica pela cintura. Fernando Henrique, irritado, chama o capeta e reclama: tenha dó, eu não roubei tanto assim. Criei o real, mantive a inflação baixa. Ninguém nunca tinha conseguido provar nada contra mim e eu estou aqui, quase afogado. Enquanto Maluf, que roubou adoidado, fica atolado só até a cintura, o capeta, muito irado, olha para Maluf e grita: ô Maluf, eu já falei umas mil vezes pra você parar de pisar na cabeça do Lula. Lula
Lula, encarregado do churrasco na sede do PT, ficou surpreso ao verificar que havia um monte de saco de cal no lugar do churrasco. Perguntou para o auxiliar. Quem pediu esse saco de cal? O senhor. Eu? Sim, o senhor, foi o senhor mesmo. Mas como é que você me acusa de uma coisa dessas, companheiro? Lógico, disse o jovem mostrando ao ilustre o bilhete que o mesmo havia deixado para as compras. E estava claramente escrito, 102 quilos de cal. Mas você é iletrado mesmo, né, companheiro? Eu apenas esqueci de colocar o cedilha no C. É lógico que era sal pro churrasco. E aonde você viu que era 102, seu retardado? Eu escrevi um ou dois, seu burro. Numa convenção de cérebros, tinha um norte-americano explicando as coisas sobre aqueles cérebros que estavam em conversa. O cérebro do Isaac Newton vale 3 milhões de dólares. O do Albert Einstein, 7 milhões. E desse político brasileiro, 12 milhões. Um brasileiro que estava assistindo a convenção pergunta curioso. Por que o cérebro de um político brasileiro vale mais do que os melhores cientistas do mundo? E o cientista responde. Vale mais porque é uma raridade, né? Nunca foi usado. Ao fazer um dos seus discursos mentirosos, o político, tentando enganar mais uma vez, falou: meus companheiros de luta, estou aqui para pedir a colaboração de todos. Sei que já errei no passado, mas garanto nessa próxima gestão reparar meus erros. Afinal, quem nunca errou, que atire a primeira pedra. Não terminou a frase e já foi acertado no peito com um paralelepípedo por um eleitor que estava embaixo do palanque. Então, ao se recuperar da pedrada, o político olhou para o eleitor com os olhos cheios d'água e disse: você nunca errou, não? Então o eleitor falou: dessa distância não. Em um comício, um político em seu discurso explanou o seguinte: eu prometo que se eu for eleito, vou mandar fazer uma ponte aqui no bairro de Nova Natal. A plateia que lhe ouvia gritava: mas aqui nós não temos rio. Imediatamente o político respondeu: então eu mando cavar um rio para passar embaixo da ponte. Fidel Castro morreu, quando chegou no céu, São Pedro barrou a sua entrada e o mandou direto para o inferno. O diabo recebeu eufórico. Fidel, grande Fidel, sinta-se em casa. Fidel então se lembrou que tinha esquecido as suas malas no céu. Não se preocupe, fique à vontade, eu mando esses dois diabinhos aqui buscarem as malas para você. E lá foram os dois diabinhos. Chegando no céu, encontraram uma tremenda de uma fila na porta. Um diabinho virou pro outro e falou: vamos entrar na fila? Que mano é fila? Vamos pular aquele muro ali, ó. Eles tentam pular o muro. São Pedro percebe e comenta com o arcanjo Gabriel: olha lá, Gabriel, não tem nem 10 minutos que Fidel chegou no inferno e já chegaram dois refugiados. Fidel foi a um centro espírita e na sessão consegue conversar com sua mãe que estava morta. Mãe, no próximo ano eu vou estar no poder? Sim, meu filho, vai. E o povo vai estar comigo? Não, vai estar comigo. Fidel estava fazendo um dos seus famosos discursos. E a partir de agora teremos que fazer mais sacrifícios. Trabalharemos em dobro, disse alguém no meio da multidão. E teremos que entender que haverá menos alimento. Trabalharemos em triplo, disse a mesma voz. E as dificuldades vão aumentar. Trabalharemos em quadruplo. Aí Fidel não se aguenta e pergunta ao falante: qual é a sua profissão, companheiro, para servir de exemplo ao povo? Coveiro, comandante. Estavam no inferno Bill Clinton e Fernando Henrique. Bill Clinton precisou fazer uma ligação urgente para a Casa Branca e ficou 2 horas no telefone. Quando desligou o telefone, o capeta veio cobrar a ligação. Aí, meu, você me deve 3 milhões de dólares. Bill Clinton indignado disse: pô, meu, eu sou o presidente dos Estados Unidos, maior potência do mundo. Você tem coragem de me cobrar 3 milhões por uma ligaçãozinha? E o capeta lhe respondeu: é, meu irmão, não adianta chorar porque quem manda aqui sou eu. É bom você ir logo me pagando, senão... Bill Clinton indignado pagou os 3 milhões de dólares pela ligação. No outro dia, Fernando Henrique Cardoso quer ligar urgentemente para Antônio Carlos Magalhães. Então ligou e ficou 3 horas no telefone. Quando desligou o telefone, Fernando Henrique perguntou para o capeta: quanto é que eu lhe devo? E o capeta respondeu: nada não, ligação local não cobro. Presidente Bolsonaro visitou um hospício e lá os loucos gritavam: mito, mito, mito. Porém, um assessor do presidente notou que um, no meio dos loucos, não estava gritando. Aproximou-se e perguntou: por que você não está gritando? Eu não sou doido, eu sou médico.
A Associação Brasileira dos Historiadores acabou de concluir agora em outubro que agosto é o mês que marca as três maiores tragédias políticas da história do Brasil. Em agosto, Getúlio se matou, Jânio renunciou e Bolsonaro nem se matou nem renunciou. O vidente Carlinhos pede uma audiência com Bolsonaro. A certa altura da conversa, o presidente não se contém e solicita ao vidente para que ele veja o seu futuro. Então Carlinhos faz uma pequena oração, se concentra e de olhos fechados comenta: vejo o senhor passando por uma avenida, com uma multidão enorme acenando para o senhor. Um largo sorriso se abre no rosto do presidente. Estão todos felizes? Muito, muito felizes. E eu assando de volta pra eles? Não. Por que não, pô? Porque o caixão está lacrado. Três presidentes em um sonho têm um encontro com Deus. E o primeiro pergunta: como será o Iraque daqui a 4 anos? E Deus respondeu: estará destruído pelas bombas americanas. Então Saddam sentou no chão e chorou. E Bush perguntou a Deus: como será os Estados Unidos daqui a 4 anos? E Deus respondeu: estará todo dominado pelos inúmeros ataques e bombas químicas de Bin Laden. Bush sentou no chão e chorou. Então Lula perguntou a Deus: como será o Brasil depois do meu governo? Então Deus sentou no chão e chorou. Pouco antes da meia-noite, o presidente Bill Clinton estava voltando para casa quando percebe uma inscrição, bem diante da entrada da sua porta, escrita com urina na neve: Clinton é corno. Enfurecido, imediatamente ele aciona um serviço secreto e ordena uma detalhada investigação sobre o fato. Após vários exames, coleta de amostras, consultas de grafólogos e etc., o chefe do serviço secreto vem lhe comunicar-lhe o veredito. E então? Descobrimos o culpado. A urina é do seu chefe de gabinete. Meu chefe de gabinete? Mas que filho da... Ora bolas, macacos me mordam. Você não sabe o pior. Mas o que poderia ser pior do que ser traído pelo meu amigo de infância? A caligrafia é da sua esposa. A garota chega pra mãe reclamando do cetismo do namorado. Mamãe, o Mário disse que não acredita em inferno. Case-se com ele, minha filha, e deixe comigo que eu faço ele acreditar. A mulher comenta com o marido: querido, hoje o relógio caiu da parede na sala e por pouco não bateu na cabeça da mamãe. Ah, relógio desgraçado, sempre atrasado. Dois sujeitos perguntaram o que um amigo quer ganhar de aniversário. Ô Luiz, dá uma ideia, não sabemos o que comprar pra você. Olha, pode me dar um cachimbo com a cara da minha sogra. Os amigos surpresos perguntam: você gosta tanto assim da sua sogra? Não, é que eu quero deixar de fumar de qualquer jeito. Um sujeito entrou numa quitanda e pediu 2 melões. O senhor vai querer verde ou maduro? Tanto faz, não são pra mim não. Posso saber pra quem são? É pra minha sogra. Ainda ontem ela me disse que daria metade da vida por 1 melão. Um sujeito estava saindo do seu apartamento com a mala e cruza com o vizinho que lhe pergunta: onde é que você vai com essa mala, Alberto? Tá se mudando? Ai, minha sogra me enchendo o saco. Pra você ter uma ideia, ontem mesmo ela me xingou de vagabundo, inútil, preguiçoso, insensível, cretino, fracassado. Aí eu cansei. O quê, rapaz? Que velha folgada. Se eu fosse você, eu dava um jeito nela, cortava ela em 4 pedaços e jogava no rio. E o que é que você acha que dá dentro dessa mala? Que sua sogra não se chame Esperança, pois a esperança é a última que morre. Sogra só deveria ter 2 dentes, um pra doer e o outro pra abrir garrafa. Eu envio veio e casei com a minha cunhada só pra economizar sogra. Sogra é igual a carro a álcool, você ainda vai ter uma. Sogra não é parente, é castigo. Eu só não mando a minha sogra pro inferno porque eu tenho pena do diabo. Se sogra fosse boa, você não tinha só uma. A única sogra que presta é a da minha mulher. Sogra é igual a cerveja, só é boa gelada e em cima da mesa. O maior castigo para um bígamo é ter 2 sogras. A sogra chega ao portão e encontra o genro saindo com a mala, furioso. O que aconteceu, meu filho? Aconteceu que eu fui viajar e mandei um telegrama pra sua filha avisando que eu voltaria hoje. Chega em casa e o que é que eu encontro?
Ela com outro sujeito na cama. Nem mandando um telegrama ela me respeita mais. É o fim, estou indo embora pra sempre. Calma, deve haver algo errado nessa história. Minha filha jamais faria uma bobagem dessas. Espere um pouco que eu vou verificar. Alguns minutos depois a sogra volta sorridente. Eu não disse pra você que tinha alguma coisa errada? Minha filha nem recebeu seu telegrama. O cara chega pro amigo e fala: minha sogra morreu e agora eu fiquei em dúvida. Não sei se eu vou trabalhar ou se eu vou pro enterro dela. O que é que você acha? Olha, eu sempre aprendi na minha vida que a gente tem que colocar primeiro o trabalho, depois a diversão. O cara chega no trabalho todo arranhado, mordido, com hematomas no rosto. Ao ver aquela figura grotesca, o colega de trabalho pergunta: o que aconteceu? Nada, é que eu acabei de enterrar minha sogra. Mas e esses ferimentos? É que ela não queria entrar no caixão. Dois sujeitos conversavam no bar. A minha sogra é uma tremenda de uma jararaca. Quando ela morrer, eu vou enterrar ela emborcada. Emborcada? Por quê? Eu não quero correr o risco que ela acorde e tente sair cavando. Você sabe em quantas partes se divide o cérebro de uma sogra? Depende da porrada. Um homem leva um susto ao ouvir de uma cartomante: em breve sua sogra morrerá de forma violenta. Imediatamente ele pergunta à vidente: violentamente? E eu serei absolvido? Um homem encontra com seu amigo na rua e diz: rapaz, você é igualzinho a minha sogra. A única diferença é o bigode. E o amigo responde: mas eu não tenho bigode. Mas minha sogra tem. A sogra do cara morreu e lhe perguntaram: o que fazemos? Enterramos ou cremamos? Os dois. Não podemos facilitar. Um cabra tava no bar e quando olhou o relógio começou a ficar desesperado. Meu Deus, já são meia-noite e ainda tô aqui ainda. Minha mulher vai me matar. Chegar em casa bebo uma hora dessa? Então um amigo já experiente no assunto de chegar tarde em casa lhe deu um conselho: faça igual eu faço com a minha patroa. Você chega de mansinho, tira os sapatos e sem fazer muito barulho, entra embaixo da cama, do cobertor e vai logo tirando a roupa dela. Quando terminar o serviço, ela vai ficar feliz e cansada. Então vai se virar pro lado e não vai nem notar o horário que você chegou em casa. Além de ficar super contente no outro dia. Então o cara foi pra casa. Entrou devagar, abriu a porta do quarto sem fazer barulho. Se dirigiu à cama e se meteu debaixo do lençol. Se atracou com a mulher e deixou ela louca. Ela gemia baixinho e de repente adormeceu. Crente do bom trabalho que tinha feito e feliz sabendo que não ia apanhar, foi para o banheiro tomar banho. Quando chegou lá, viu um bilhete pendurado no espelho: querido, não faça barulho. A mamãe veio nos visitar e está dormindo na nossa cama. Quando chegar, vá dormir no quarto das crianças. A mulher acorda no meio da noite e constata que o marido não está na cama. No silêncio da noite, ela ouve um resmungo no andar de baixo. Desce as escadas, procura por toda a parte, mas não consegue encontrá-lo. Escuta um lamento. Alguém como se fosse soluçando. Então ela desce até o porão e encontra o marido encostado num canto do cômodo, virado pra parede, soluçando feito uma criança. E ela perguntou: o que aconteceu? Você lembra quando seu pai nos flagrou na cama quando você tinha 16 anos? Sim, eu lembro. Lembra-se que ele me deu apenas duas alternativas? Ou casava com você ou pegava 20 anos de cadeia? Sim, eu lembro. O marido, quase desmanchando de chorar, diz: hoje é o dia que eu estaria saindo da cadeia. Dois colegas recém-casados conversando. Você já viu uma cobra voadora? Não. Apoio, joga a sua sogra da janela que você vê. Dois amigos chegaram em uma cidade do interior de São Paulo e quando desceram na rodoviária depararam-se com uma grande multidão descendo pela rua principal da cidade. Curiosos, foram até o início daquela imensa massa e notaram tratar-se de um enterro. Perguntaram a um rapaz que estava bem na frente ajudando a carregar o caixão: quem de tão importante faleceu? E o rapaz lhe respondeu: infelizmente minha sogra. E do que foi que ela morreu? Tá vendo aquele cachorro ali embaixo do caixão? Então foi ele que mordeu minha sogra e ela morreu. Eles ficaram chocados com aquilo e disseram ao rapaz: escuta aqui meu rapaz, será que você não pode emprestar um pouquinho seu cachorro? Lógico, minha amiga, é só você entrar na fila que vem aí atrás. Duas mulheres vão pedir justiça ao rei Salomão. Apontaram para um bonito rapaz e o acusaram de haver jurado se casar com a filha de cada uma. Salomão, sempre justo, sentencia: guardas,
cortai o rapaz ao meio e dai a cada uma dessas donzelas uma metade. Louvo a vossa justiça, majestade. Admite a primeira mãe com um sorriso feliz. Não, majestade. Desesperada diz a segunda. Melhor é que ele seja entregue a que não é a minha filha. Salomão, sempre sábio, voltas para a primeira mãe e decide que esse jovem seja marido da tua filha, pois tu concordastes em vê-lo cortado em dois. És legitimamente a verdadeira sogra. Coitada das sogras, tão humilhadas, sempre sendo xingadas. E tudo fica por isso mesmo. Onde é que está a fauna e o Ibama? Isso é uma vergonha. O professor de ciências do terceiro ano faz perguntas a um veterano na sala. O macaco vive uns 14 anos aproximadamente. O bicho preguiça, uns 30 anos. E a cascavel... 78 anos, 6 meses e se ainda estiver viva, 2 minutos. O professor admirado. Como você é esperto, como é que você sabe disso? É que eu tenho uma sogra em casa. Um homem está muito perturbado e vai se consultar com o médico. Doutor, já fazem 4 semanas que eu não durmo direito. É um pesadelo. É terrível, doutor. É toda noite a mesma coisa, o mesmo pesadelo. Não estou mais aguentando isso. Acordo de meia-noite assustado, molhado de tanto suor. Não sei mais o que fazer. E como é esse pesadelo? É o seguinte, eu vejo a minha sogra. Ela vem me comer. Vem montada num monstro medonho. Aqueles olhos vermelhos saltando da cara. Aquele corpo peludo, os dentes afiados, as unhas horríveis. A boca enorme ameaçando me engolir. Deve ser muito amedrontador. O senhor ainda não viu nada, doutor. Agora deixa eu lhe contar como é que era o monstro. O bom, o ruim, o terrível e o mais terrível ainda. O bom, sua esposa está grávida. O ruim, você está desempregado. Terrível, são quadrigêmeos. Mais terrível ainda, você fez vasectomia no ano passado e não contou. O bom, sua esposa não fala mais com você. O ruim, ela quer o divórcio. Terrível, ela é advogada. Mais terrível ainda, você se casou com comunhão de bens. O bom, seu filho passou da puberdade. O ruim, ele está envolvido com a vizinha da frente. O terrível, você também está. Mais terrível ainda, a garota está grávida. O bom, você arranjou uma gata quente pra bater um papo via chat. Começou no erótico, partiu pra sacanagem e descambou pra pornografia pura. O ruim, não aguentando aquilo, você revelou a sua identidade. O terrível, ela responde que te conhece e que não vai dar pra continuar porque você não passa de um canalha. O mais terrível ainda era a sua sogra. Na sala de espera de um grande hospital, o médico chega para um cara muito nervoso e diz: tem uma péssima notícia para lhe dar. A cirurgia que fizemos na sua mãe... Ah, ela não era minha mãe não, era minha sogra, doutor. Nesse caso, então, tem uma boa notícia para lhe dar. Dona Maria, já com seus 70 e muitos anos, possuía um genro generoso, que todos os dias ia a um bar a uns 4 quilômetros aproximadamente buscar um maço de cigarros. Um dia a velha veio a falecer, o genro generoso para a despedida colocou no caixão uns 20 pacotes do cigarro. Quando chegou um amigo e alertou perguntando: você realmente gostava mesmo da sua sogra, né? E ele respondeu que adorava, e o amigo lhe perguntou: já que você disse que gosta tanto dela, eu acredito. Vendo que você mandou até cigarro, mas por que você também não mandou umas caixas de fósforo? E o genro respondeu: liga não, meu amigo, pra onde ela vai tem muito fogo. A mulher estava cansada de receber broncas do marido. Então ela ligou pra sua mãe. Eu não sei mais o que fazer. Meu marido só me dá bronca. Eu acho que eu vou passar uma semana aí com a senhora pra castigar ele. E a sua mãe, muito esperta, despertou. Se é pra castigar, deixa que eu vou passar uma semana aí. A sogra do Ditão era uma verdadeira baleia. E ele não perdia a chance. Puxa vida, não é que essa história de regime resolve mesmo? A gente vê que a senhora está emagrecendo. Tô perdendo 3 quilos por semana. Mentindo, a véia. Que beleza, quem sabe daqui a um ano a senhora não some de vez, hein?
teste da sogra. Uma sogra decidiu saber se os maridos das suas três filhas gostavam dela. No dia seguinte, ela foi dar uma volta com o primeiro na beira de um lago e escorregou. Caiu sem saber nadar e começou a se afogar. O cara, sem vacilar, pulou na água e resgatou. No dia seguinte, encontrou na porta da sua casa um Peugeot 206 com o seguinte recado: obrigado, da tua sogra que te adora. Foi dar uma voltinha com o segundo e na beira do mesmo lago escorregou. Caiu sem saber nadar, começou a se afogar. O cara, sem vacilar, pulou na água e a resgatou. No dia seguinte, encontrou na porta da sua casa um Peugeot 206 com o seguinte recado: obrigado, da tua sogra que te adora. Foi com o terceiro na beira do mesmo lago, escorregou, caiu de novo e começou a se afogar. O cara ficou olhando pra mulher se afogando e disse: velha de merda, há anos que eu esperava por isso. E foi-se embora. No dia seguinte, encontrou na porta da sua casa uma Mercedes-Benz com o seguinte recado: obrigado, do teu sogro que te adora.